Da sessão legislativa ordinária da vigésima legislatura. A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam o seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, informa que chega à mesa requerimento. Assinado pela deputada Beatriz Cerqueira, pelo deputado Dr. Jean, é isso? E deputado Lucas Lasmar. O requerimento solicita que seja realizada a votação nominal da ata da reunião anterior. O requerimento está em votação. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. O requerimento está aprovado. Vamos Vamos proceder à votação nominal da ata da reunião anterior. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, deputado Dr. Jean Freire. Senhor presidente, é... primeiro eu gostaria de. também fiquei. Eu sim. Primeiro, senhor presidente, é... após duas semanas após duas semanas, Vossa Excelência não pôde estar aqui por problema de saúde. E a gente compreende, senhor presidente, que ocorre isso, né? Eu também tenho os problemas, né? Mas senhor vê, é, inclusive quando nós saímos daqui para ir nas nossas bases, o barulho realmente atrapalha. É, como esse projeto, e por isso que nós achamos importante discutir, encaminhar todos os requerimentos, discutir a ata, porque como esse projeto está mobilizando. Todos os mineiros e mineiras, senhor presidente. Eu saí dessa cidade, aqui de Belo Horizonte, na quarta-feira. Eu tenho certeza absoluta que, no espaço onde Vossa Excelência estava, não foi diferente. Seja hospital, seja universidade, onde tem um servidor público, uma servidora, é, eles nos provocam. Sobre esse projeto de lei que está aqui para ser votado. E não foi diferente comigo. Eu saí daqui na quinta de manhã, em agendas pelas cidades do Jequitinhonha e Mocuri, na divisa da Bahia, lá em Mata Verde, eu estava quinta-feira à noite, e, deputado Lucas, os servidores, as servidoras perguntando sobre esse PL. Na sexta, e nesse movimento, nessas, nesses dias nós temos no interior de Minas muitas festividades, e em todos os ambientes, até nas festividades as pessoas perguntando sobre esse PL, sobre essa maldade, esse pacote de maldades. Senhor presidente, desculpa, mas realmente assim tira a conexão aqui, o, o barulho. Sexta-feira, já pela manhã, durante toda a noite dirigindo, pela manhã, em agenda em Itaubim, a mesma situação. Agendas o dia inteiro, sexta-feira à noite, Jequitionha, Fronteira dos Vales. Não tinha um servidor, uma servidora. Seja em reuniões sejam em festividades que não perguntavam sobre esse PL. Não foi diferente em Fronteira dos Vales, não foi diferente em Pavão, no Vale do Mucuri, durante todo o sábado, dia e noite. E aí a agenda foi para as festividades religiosas na nossa querida Minas Novas. Na festa Nossa Senhora do Rosário, onde eu tenho a felicidade de ser da Irmandade, durante a caminhada, todo dia, as pessoas que nas festas anteriores perguntavam e falavam sobre a festa, nesse momento questionavam sobre esse PL, deputada Beatriz. Durante a caminhada, Vossa Excelência, que já teve na festa em Minas Novas, em Turmalina, as pessoas também perguntando sobre esse PL. Né? Doutor Jean, o que, que vocês vão fazer? Parabenizando, inclusive, deputado Lucas, a atuação de todo o nosso bloco, de todo o nosso bloco. Eu quero aqui agradecer a cada um, a cada uma, que no momento que um companheiro, que uma companheira não pode estar, assume a dianteira e compreende isso, e compreende, né? que Vossa Excelência tem as suas é, suas bases, suas reuniões, que tem que estar presente, eu também, a Deputada Beatriz, mas assim o bloco todo na unidade, por uma questão simples, por entender que não está correto, por entender que o que está fazendo, o que o governo propõe a fazer com o Ipceng, com os servidores, não está correto. E dentro do regimento, senhor presidente, só tenho certeza absoluta que dentro do regimento nós faremos tudo, tudo que estiver ao nosso alcance. Na esperança de quanto mais a gente ficar com esse projeto aqui sendo discutido, nós temos a possibilidade de diminuir danos, diminuir danos. A verdade é que não seja votado, mas no mínimo Diminuir danos que vão ser é, imputados ao servidor e à servidora. Por isso, deputado Arnaldo, com todo o respeito à Vossa Excelência, presidente dessa comissão, mas nas últimas duas reuniões, coube a mim tomar posturas. Que alguns podem entender que eu não deveria ter tomado, mas é, não teve como fazer diferente, deputado Arnaldo. E eu quero aqui, em respeito à Vossa Excelência, que é presidente, cheguei inclusive a ligar para a Vossa Excelência, a Vossa Excelência sabe disso, conversei com o deputado João Magalhães e disse que não tinha como. Foram duas reuniões onde eu estava como presidente, porque Vossa Excelência não estava e o vice-presidente não estava, e coube a mim presidir. Em uma das reuniões, eu tomei a postura de não abrir a reunião, e na outra reunião, eu tomei a postura de retirar o projeto de pauta. E faria se hoje eu estivesse presidindo? Faria, deputado Sargento Rodrigues? Na mesma linha, se hoje eu estivesse presidindo. Aliás, aproveito esse momento também, deputado Sargento, para lhe agradecer pelo papel que Vossa Excelência está tendo na obstrução aqui também, durante todas as reuniões. Vossa Excelência não mede esforço, Sargento Rodrigues, durante todas as reuniões, Vossa Excelência não mede esforço. É aqui, é no projeto dos cartórios, é nos chamando para abrir uma reunião ali, outra ali. Porque Vossa Excelência sabe muito bem deixar de lado aquilo que nos separa e pegar aquilo que nos une. E aqui nós temos uma pauta que nos une. Aqui nós temos uma pauta que deixa de lado a questão partidária. A pauta que nos une aqui é o servidor. A pauta que nos une aqui é a servidora. A pauta que nos une aqui é a saúde. É defender esse instituto que presta saúde aos servidores, às servidoras de todo esse estado. Presidente Arnaldo, ontem Vossa Excelência presidiu essa sessão e eu estava a caminho daqui, é, como usam no popular batendo o volante de lá para cá, nas péssimas condições das estradas, mas numa certeza que eu tenho lado. E eu tenho lado. E que Vossa Excelência não estivesse ontem sentado aí e fosse eu que estivesse sentado, mais uma vez eu iria agir retirando o projeto de pauta ou não abrindo a reunião. Porque. E o que nos interessa é você saber na sua consciência que você tem lado. Isso é que me interessa. Não interessa se outros outras acham que não tem. O que importante é você saber. Por isso, presidente Arnaldo, eu faço esse relato em respeito mais uma vez mesmo que vossa excelência não estava aqui presente, mas eu quando eu peguei o telefone e liguei para vossa excelência para comunicar a minha decisão, e, e deixar muito bem claro aqui também que Vossa Excelência foi muito tranquilo, Jean, toque do jeito que você tiver que tocar com muita tranquilidade, mas eu não poderia de maneira nenhuma deixar de comunicar em respeito ao cargo e a Vossa Excelência que ocupa esse cargo. Por isso, Deputado Lucas, eu não medir e não vou medir esforços. Após uma agenda realmente muito pesada esses dias, sem praticamente dormir uma noite, mas falei o seguinte: e, e eles convocaram as reuniões, a reunião, deputado. É, a reunião foi convocada, talvez de maneira estratégica, né? E a gente entende isso, de maneira estratégica, porque na segunda, né? É difícil o deputado que está nas bases, no interior, estar aqui. Mas Vossa Excelência estava aí para presidir ontem, né? É, dizer que foi da melhor maneira eu não vou dizer porque é, se eu pudesse também ter pedido assim deputado retira né, o projeto eu pediria porque eu vejo o deputado Arnaldo e quero hoje durante o dia mostrar e tirar essas dúvidas eu vejo muitos vícios aqui nesse PL eu vejo inclusive que não deveria ser é, um projeto de lei nos modos que chegou aqui né é, então eu vou hoje durante todo o tempo usar dentro do regimento é, o que nós pudermos fazer é, para que esse projeto seja mais debatido e seja respeitado o direito de cada um de cada um aqui palavra deputado Lucas Lasmar bom dia a todos Agradeço a presença de todos aqui no, no, na nossa comissão, que vem discutir um projeto de suma importância para a saúde pública do Estado de Minas Gerais. Quando eu falo de saúde pública, nós temos que lembrar que o Ipseng é SUS. O Ipseng é uma das grandes plataformas que promove a saúde pública dos servidores do Estado. Que estão em todos os municípios mineiros, nos 853. Professores, força de segurança, servidores do IMA, servidores da saúde, enfim, todos os servidores que fazem a construção da política pública do nosso estado de Minas Gerais. Presidente, eu gostaria de deixar aqui qual é a minha ideia-força sobre a, o projeto. Nós temos que lembrar a todos que estão nos assistindo e é, que são aqui presentes, nós somos um bloco de oposição é, de minoria aqui na Assembleia, nós temos 20 deputados, e a nossa função aqui é sempre fazer a discussão de melhoria de projetos que, assim, acharmos necessário. Identificamos alguns pontos importantes para melhorar no projeto do IPSENG. Infelizmente, infelizmente, é, Sei que é difícil ouvir, mas esse projeto vai ser aprovado. Porque o governo do Estado tem maioria dentro da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. O exemplo que a gente vivenciou em plenário de uma emenda minha, que simplesmente colocava uma exigência de que ninguém, nenhum servidor do Estado de Minas Gerais, receba menos que um salário mínimo como salário base. E isso foi derrubado. Se isso foi derrubado. Imagino o que podem fazer com o Ipseng. Nós sabemos que Ipseng precisa ter suas melhorias. E a proposta do governo é fazer o aumento da contribuição. Então, é pegar um desejo de melhoria e colocar na conta do servidor. E não fazer com que o seu discurso de construção eleitoral, a sua plataforma de, de, de vitória, era que haveria uma gestão. Uma economia de gestão de gastos públicos para fazer melhoria no Estado. E até o momento nós não identificamos isso. Pelo contrário, nós identificamos um anjo da guarda que se chama Liminar, que está salvando esse governo, que acaba até dia 20 de julho. Então, qual que é a minha ideia, força? É uma emenda que eu apresentei para que a gente possa pelo menos trazer uma equidade na contribuição do IPSENG na proposta do governo. Vou dar um exemplo. Nós temos auditores fiscais do Estado de Minas Gerais, é, funcionários que trabalham na Secretaria da Fazenda do Estado, não tem nada contra o salário deles, mas tem servidor que recebe 30, 40 mil reais por mês. E ele contribui o mesmo valor que uma pessoa assalariada contribui. É justo isso? Apresentei aqui uma emenda que está redigida da seguinte forma. Dê a seguinte redação ao parágrafo 1º e ao parágrafo 3º do artigo 6º. Parágrafo 1 Nas hipóteses da linha do inciso 1º do caput serão observados, primeiro, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 180,00 por beneficiário, que recebe até R$ 2.000,00. ,00. Segundo, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 250,00 por beneficiário que receba entre R$ 2.001,00 e R$ 5.000,00. Terceiro. O valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário que receba entre R$ 5.001,00 e R$ 10.000,00. Quarto. O valor mínimo de R$ 60,00 e... E o valor máximo de R$ 700 reais por beneficiário que receba acima de R$ 10.001. Parágrafo 3 Será aplicada a alíquota adicional de 1,2% para o titular ou dependente enquadrado na última faixa etária dos planos privados de assistência à saúde definida pela Agência Nacional de Saúde Suplementar. Nos termos da Lei Federal 9.656, de 3 de julho de 1998, observados os limites máximos por beneficiado previstos no parágrafo 1o. Nós temos que fazer com que quem recebe mais, aquelas pessoas que recebem acima de 15 mil até o teto do Estado, ele faça uma contribuição para que a gente possa tentar reduzir a contribuição daqueles que recebem menos. Que é a maior fatia do Estado de Minas Gerais, dos seus servidores. Você ganhou uma Bom. Eu defendo também que há necessidade de colocar recursos no IPSENG para que a gente pare de descredenciar os pequenos hospitais e clínicas até de exames laboratoriais, que está acontecendo em todo o Estado de Minas Gerais. A estratégia de economizar é retirar a possibilidade de acesso dos servidores do Estado. Nós temos que fazer agora uma forma que o Estado também contribua, proporcional que será retirado dos servidores agora, nesse novo projeto. Isso é importante nós destacarmos. Deputado Lucas. Oi, Pre é, presidente. Para concluir. Ah, é cinco minutos? É. Então, presidente, eu gostaria de agradecer aqui o, a contribuição, e essa vai ser... A, o meu pedido para que a gente possa fazer com que quem receba mais contribua mais para que o IPSENG comece a funcionar da forma correta, igual ele foi instituído e proposto. A presidência vai submeter o, o, o processo de votação nominal da ata. Lembrando que o requerimento de votação nominal foi aprovado, houve a fase da discussão. E nós vamos submeter a votação nominal da ata. Não, mas isso aqui não cabe agora. Chegar agora? Depois já está na discussão. A presidência suspende. Citando o adiamento da votação da ata, eu, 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 consultando discutir, a consultoria, senhor. não cabe esse requerimento, tendo em vista que o requerimento de adiamento de votação é só diante de proposições e não da votação da ata. A presidência deixa de receber o requerimento. Nós vamos submeter a votação senhor presidente, nominal da presidente. Eu havia pedido Vossa Excelência para pela ordem depois que for superada a questão da ata. Eu, isso, eu falei que, okay. para terminar essa votação, hoje dá para. Ah, ok. Tá bom? Nós senhor vamos submeter. Questão ordem, Sr. Presidente. Que... No... Questão de ordem, Sr. Presidente. É, eu gostaria de saber qual o dispositivo que diz que, é, que, esse requer... que dá amparo é a não receber esse requerimento. A consultoria já vai formar. Pode passar direto, doutor não nós, não, estamos... não, nós vamos suspender por um minuto e vamos responder. Gente, uma coisa que nós... A ata da reunião anterior. Os deputados que aprovam a ata votam sim, os deputados que não aprovam a ata votam não. Como vota o deputado Zé Laviola? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Tiago Cota? Voto sim, presidente. Como vota deputado João Magalhães? Voto sim, presidente. Como vota deputado Dr. Jean Freire? Senhor presidente, eu voto sim, mas eu gostaria de fazer a declaração do meu voto. Possível? É, ao, ao final, né? O tá Como vota deputado Lucas Lasmar? Sim, presidente, e com declaração de voto posteriormente. A presidência também vota sim, está aprovada a ata. Quem são? São. Declaração de voto. Pode declarar, senhor presidente. Agora eu estou meio no momento oportuno, nós vamos dar a declaração de voto. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. A presidência, a presidência informa o recebimento de requerimentos dos membros da comissão que serão. Colocados em apreciação desta comissão. O primeiro, o primeiro de retirada. Né? É. Requerimento assinado pela deputada Beatriz Cerqueira, deputado doutor Jean Freire, deputado Lucas Lasmar, solicitando que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita a retirada de pauta do Projeto de Lei 2.238, de 2024. O requerimento... Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, deputado Lucas Lasmar. Presidente. Você esqueceu de... oh, eu vou terminar Você vai falar à vontade. Eu gostaria é, de destacar a necessidade dessa, desse requerimento, para que a gente possa é, sempre deixar transparente a, a toda a sociedade sobre o, as condições do parlamento. Foi assinado com os meus colegas aqui do bloco Democracia e Luta, Deixa eu chegar na fase da discussão. para que a gente possa contribuir para melhorar esse projeto que a gente não concorda. Nós não. Estávamos com uma expectativa de existir uma melhora na redação desse projeto. Nós, infelizmente, vo votamos um projeto de lei que traz um reajuste salarial não justo aos servidores do Estado nas últimas semanas. E agora nós vamos votar aqui o um aumento de contribuição. Para esses servidores. Na verdade, demos com uma mão e vamos tirar com outra. Essa é a condução que é, está muito transparente a todos os servidores. Onde está tirando? E eu volto aqui a, a reafirmar o meu desejo de colocarmos uma contribuição maior para todos os servidores que têm um salário maior e que. É B. possam contribuir de melhor, da melhor forma para o IPSENG. Eu vivenciei, como secretário municipal de saúde, a dificuldade que existe dentro do IPSENG para aumento de teto. A todos que nos assistem, eu gostaria de fazer uma, uma, uma explicação é, básica e mais simples. O IPSENG faz a contatorização com os hospitais filantrópicos e até mesmo clínicas de, de exames, laboratoriais ou clínicas de, de exames de ultrassom, raio-x, enfim, o que acharem necessários para cada região do Estado de Minas Gerais. E eles definiam um teto financeiro. Esse teto financeiro é definido pelo próprio IPSENG, para que os hospitais possam ter um desenho do que ele pode atender por mês dentro daqueles usuários que têm o IPSENG. O exemplo da, das cidades vizinhas de Oliveira, o Ipseng é um dos quase maiores planos, ele fica atrás apenas o, da Unimed. Então, isso mostra que essas pessoas são cobertas pelo Ipseng e traz aquele desenho de que eles estão é, protegidos. E, na verdade, nós estamos vendo a dificuldade de acesso, principalmente desses exames básicos exames que estão sendo marcados de dois a três meses exames de sangue, exames de raio-x, até mesmo cirurgias eletivas. O desenho que se faz aqui é uma escalada de cobranças para que possa cobrir o déficit financeiro do IPSENG. Mas vai existir melhorias no IPSENG ou é simplesmente para cobrir o déficit financeiro? A vida desses funcionários do Estado... Está a cada dia mais difícil sempre... na construção é, o, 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 devia quinto... da, de sua família, da, da, de sustentar a sua família. Faço, a minha e minha muitos minha estão minha vida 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 doentes e não conseguem aposentar. O exemplo que é os servidores do, da Secretaria de Estado de Saúde. São em torno de 32 é? mil servidores do Estado, efetivos, que estão na, na, falei, na atividade. 62% já poderiam aposentar e não aposentam porque o seu salário base é menor e ele não conseguiria sobreviver apenas com esse salário base. Por quê? Ele precisa das gratificações para complementar o seu salário para sobreviver. Só que isso traz também um, uma dificuldade de vida porque essas pessoas vivem com doenças já pré-existentes. Principalmente se as pessoas já são acima de 65 anos de idade e a dificuldade de acesso na assistência preventiva que é a ambulatorial dificulta ainda mais o desenho dessas pessoas terem uma qualidade de vida para continuar no exercício da função. Então eu peço realmente que a gente consiga entender. Se esse projeto vem para simplesmente cobrir o déficit financeiro e sem nenhum tipo de expectativa de melhoria estrutural, a gente vê a dificuldade do Ipseng aqui na região metropolitana. Que os servidores do Estado, do interior, têm uma dificuldade imensa de acessar esse hospital, porque ele está coberto na assistência para a região metropolitana. E é um dos hospitais que tem, na, na sua essência, serviço de alta complexidade, maior facilidade de, de agendamentos. O exemplo de servidores que têm que andar 300, 400 quilômetros para vir aqui fazer uma cirurgia de prótese, que às vezes demora anos. Às vezes é mais fácil judicializar contra o Estado para conseguir esse serviço de alta complexidade, cirurgias que são acima de, de 30 mil reais, 40 mil reais, do que esperar o IPSENG. Então a gente quer realmente é, fazer essa contribuição da emenda. Gostaria de pedir o João Magalhães, que é o líder de governo, uma pessoa que, que lidera aqui os deputados, que a gente possa discutir essa questão da emenda. Isso aqui não vai trazer nenhum prejuízo à ideia do Estado em cima do projeto. Pelo contrário, nós vamos trazer uma equidade e uma justiça social. Quem ganha mais, contribui mais. Quem ganha menos, contribui menos. Para que a gente possa dar condições a esses servidores que estão sonhando com uma aposentadoria e não conseguem. Porque não consegue desenhar uma, uma aposentadoria saudável financeira para ter uma alimentação saudável para sua família? Porque hoje alimentar uma família não está fácil e a gente precisa corrigir. Nós sabemos da questão da dificuldade do regime de recuperação fiscal que é a lei de responsabilidade fiscal que não permite a gente dar aumento salarial. Nós vimos hoje no estado de Minas uma discussão de que se os 300% que foi dado a, a, ao primeiro escalão do governo enquadra na questão do, do regime de recuperação fiscal, mas nós criarmos aqui no estado de Minas Gerais uma nova legislação de um mínimo Salário mínimo do Estado de Minas Gerais, somente para os servidores do Estado, nós temos uma lei federal que fala que ninguém pode receber abaixo do salário mínimo. E nós estamos permitindo aqui, pela dificuldade do Estado, e não é uma dificuldade dos servidores, de dar o reajuste todos os anos para que ele não receba menos de um salário mínimo como salário base. E aí, nós utilizamos de um benefício já adquirido em lei, que é o quinquênio. Desnutri-lo para que atenda o mínimo desses servidores. Quando a gente fala o mínimo dos servidores, se confunde salário base e de remuneração. Por isso que eles entendem que o servidor não recebe menos de um salário mínimo. Porque ele pega dos benefícios dele e fala assim: não, esse ano eu não vou te dar o reajuste, mas eu vou comer um pouquinho da fatia do seu quinquênio. E aí, agora viemos com uma contribuição maior aos servidores que têm um salário menor. Peço realmente que a gente possa, peço ao relator aqui uma, uma atenção, que a gente possa colocar essa emenda na história do Ipseng: se quem recebe mais vai ter condição de contribuir mais. Eu lembro, Jean. Deputado Jean Freire, na audiência pública que eu fiz em relação ao FEM, o Fundo de Erradicação à Miséria, veio aqui um, um, um representante da Secretaria da Fazenda. Ele teve a, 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 a coragem de dizer que ele, na vida dele não impacta o reajuste. E eu não tive a maldade de olhar o salário dele naquele momento da audiência. Quando eu fui ver, ele recebe 40 mil reais por mês. Então é fácil. Nós vivemos na nossa bolha social e não saber o que cada servidor vive. A dificuldade de chegar no local de trabalho. A dificuldade de falar o não para um filho que deseja ir para uma faculdade e não tem condições de pagar. Então, a nossa contribuição aqui é essa. A palavra é equidade. Essa é a emenda que eu gostaria de trazer a, a, a todos os deputados. E isso aqui não prejudica em nada a pauta do governo e peço a atenção dos deputados aqui, que são os membros efetivos dessa comissão. Obrigado. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar, deputado Dr. Jean Freire. Primeiro, eu gostaria de parabenizar o deputado Lucas Lasmar. Companheiro, é, Pronto. parabéns por apresentar essa e tantas outras emendas. Né? Importante. A gente que defende tanto igualdade, mas para que um dia nós possamos chegar lá é primeiro ter equidade. Lucas, é, e essas emendas que você traz aqui e a sua fala é, traz. Essa, essas emendas, Lucas, e é, principalmente na questão de saúde que você tem é, colocado aqui na Assembleia Legislativa, as audiências, é, e eu fiz questão absoluta de prestar atenção é, na explanação de Vossa Excelência em relação a essa audiência. Quando, como você trouxe aquela época um debate importantíssimo aqui da dívida do Estado. Eu quero mesmo é, te parabenizar e você não sabe como é legal, cara, ter ao lado um parceiro que foi gestor da saúde. Né? Eu nunca fui gestor em saúde. Né? Eu trabalhava na ponta no atendimento desde os meus primeiros dias em, trabalhando para o SUS em várias áreas. Mas ter um jovem deputado gestor e tá aqui ao lado na comissão de justiça. E às vezes que eu pude ir lá também dar um reforço na Comissão de Saúde. É importante isso, gente, porque vocês. É, e aqui eu me lembrava aqui da Tieta Badia, em outros momentos que nós já tivemos oportunidade de discutir, né de participar como conselheiros do IPSENG, lá no governo do Partido dos Trabalhadores. É, e que naquele momento a gente tinha uma linha muito bem clara desde lá. Né? Não importa o partido que está governando. O que importa ali é a defesa do Instituto, a defesa da saúde. E vocês estão tendo a oportunidade de conhecer esse jovem deputado que traz a experiência de uma gestão de saúde, que ele foi secretário de saúde, né, Lucas? Jovem secretário de saúde, e traz esse enriquecimento para cá. Eu falo isso, gente, porque é importante reconhecer o trabalho das pessoas. Isso é muito importante. E onde eu posso falar do trabalho do deputado Lucas, eu falo para. porque é importante quem está lá na ponta saber quem são os parlamentares que estão aqui e defendendo. Por que eu falo isso? Porque nós estamos com um requerimento agora, que está prestes a ser votado, que é um requerimento que diz o seguinte: seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita a retirada de pauta do PL 2238/2024. Isso vai além de ganhar tempo aqui. Ah, todos os requerimentos que dentro do regimento nós pudermos apresentar, nós vamos apresentar, vamos. Requerimentos que o presidente vai ter a compreensão que não pode recebê-lo mas também vai ter a sensibilidade de pedir para suspender a reunião e com isso nós vamos discutindo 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 é o governo fazendo é, o, o jogo né é, para conseguir andar é, e, a, e nós fazendo o nosso jogo para conseguirmos discutir e colocar na cabeça das pessoas o que está sendo votado eu falei e citei nominalmente o Lucas por várias vezes, porque nós estamos votando um requerimento que pede que seja realizada a votação nominal. E aí é importante eu explicar isso para vocês. Que requerimento é esse que está sendo votado? Ah, é só para ganhar tempo? Não, vai além disso. Esse deputado Lucas Lasmar é mais uma oportunidade das pessoas verem os nomes. Porque nós temos várias maneiras de votação. Tem a votação simbólica. O presidente poderia aqui perguntar assim: os deputados que concordam com o requerimento, que permaneçam como estão. É uma votação simbólica ali. Nessa questão, o um deputado pode estar envolvido com a leitura aqui, deixar de levantar ou não, quando pergunta o nome. Como vota o deputado Lucas Lasmar? Vocês vão ter a oportunidade de ouvir da boca dele, de estar gravado, de que lado ele está. Claramente. Como vota o deputado Dr. Jean Freire? Vocês vão ter a oportunidade de ouvir de minha boca. E não tem como, né, por mais que a inteligência artificial possa fazer diferente aqui, a tá, TV Assembleia, estão vocês presenciando, sindicalistas, servidores, e servidoras, que vão saber de que lado nós estamos. Então, e sucessivamente, como voto o deputado Tiago Corda, deputado João, deputado Zé Laviola. Porque isso é importante. Por isso também que nós fazemos questão de apresentar requerimento desta natureza, para que vocês saibam claramente. Todo final de semana, eu saio religiosamente daqui e vou para as bases. E lá as pessoas questionam. Lá as pessoas veem. Elas sabem onde você estava o dia anterior. Nossas páginas são abertas. Elas sabem onde você estava andando, com quem você estava discutindo. Elas sabem, deputado Lucas, e falam que emenda interessante aquela que o deputado apresentou, que fala interessante aquela que Vossa Excelência fez, que o senhor fez, que você fez. Lá eles não chamam de Vossa Excelência não, eles chamam é Jean mesmo, é você, né? Quando quando alguém me chama de Jean, que eu vou falar, pô, que legal. Ele não um doutor, não precisa chamar de doutor. Mas lá eles sabem, então é por isso esse requerimento para dizer nominalmente. É mais uma oportunidade que a gente está dando do servidor e da servidora ouvir, ouvir, fazer leitura labial, né? De que lado ele está? Porque amanhã ou depois alguém pode dizer assim: Ah, mas eu eu não vi na hora que pediu para levantar. Vocês me desculpa. E é, realmente acontece, gente. Tá, realmente acontece. Eu já vi deputado querer votar uma situação e, na hora, ele não se levantou e se perdeu naquilo ali. Tá? Agora, quando a gente faz um requerimento desse nominalmente, deputado Lucas, é para claramente o presidente Arnaldo perguntar em bom tom, alto bom tom, como vota o deputado Lucas Lasmar e Vossa Excelência ter a oportunidade. De, nesse microfone, dizer a todos os servidores e as servidoras. Né? Em outra palavra, aqui nós falamos sim ou não, mas em outra tradução, em outra dimensão, quando vocês escutarem o voto do deputado Lucas, o voto do deputado Jean, vocês interpretam assim: eles votam do nosso lado. Eles estão do nosso lado. Eu tive a oportunidade de participar com servidoras que aí estão presentes, né? e me permitam citar aqui a Tieta. Tive a oportunidade de discutir, de, de, de dialogar e participar de reunião com você no conselho de IPCEN, e que você viu claramente que, mesmo eu sendo daquele governo, você viu, você presenciou. Você ouviu da minha boca que, mesmo sendo daquele governo, se eu não concordava com uma outra situação em relação ao epicentro, eu dizia não, eu não concordo. E é assim que tem que ser a política. Esses espaços são fundamentais, porque muitas às vezes escutam as situações não da maneira real que elas são. Porque as pessoas não estão naquele momento que a gente estava presente. As pessoas não presenciaram. Por isso a importância de cada servidor e cada servidora que aqui está produzir isso lá na ponta. Produzir isso lá na ponta. Olha, tal deputada, tal deputado, esteve lá, a fala dele foi essa. Como disse o deputado Lucas, né? É triste, né, deputado Lucas, mas a gente sabendo a correlação de forças. É, deputado, a gente sabe que se não houver e aí, deputado, eu só queria talvez discordar de uma situação aqui. A gente sabe que se continuar do jeito que vai essa correlação de forças, o um projeto passa. Nós vamos tentar diminuir Mas tem uma situação que eu acho que posso inverter. E aí cabe a vocês, servidores e servidoras. Eu cabo a vocês. Eu quero parabenizar cada um, cada uma. Que tem com certeza alguns feitos revezamento, porque alguns têm situação em casa, é, na vida particular, tem outras agendas, não quero parabenizar vocês, mas é preciso que nós possamos crescer esse caldo, dar maior substância a esse caldo, em todo o interior, em todo o estado de Minas Gerais. Vocês tenham certeza absoluta que por onde eu andei essa semana, por onde eu andei essa semana, seja em festividades. Religiosa, seja em festividades juninas, por onde eu andei. Quando tinha a oportunidade de falar sobre IPseng, eu falava. Então, vocês tenham certeza absoluta que a gente quer que vocês é, possam propagar essa situação é, lá na base. Muito obrigado. A presidência vai submeter à votação o requerimento para que seja realizada votação nominal do requerimento que solicita retirada de pauta do projeto de lei 2.238-2024. Os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como se encontram, os deputados que rejeitam o requerimento se manifestam. Está em votação. O requerimento foi rejeitado. Presidente. A, a, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, eu pedi a palavra, Vossa Excelência, pela ordem. É que nós estamos aqui em processo de votação de requerimentos. Nós levamos o substitutivo ontem para casa mais um... e analisamos que aqui, de certa forma, houve até alguns pequenos avanços, presidente, no, no, no parecer. Mas em algo, talvez. É, o deputado Lucas Asmar foi muito feliz, quando ele aponta um ponto crucial do projeto, e são essas, é, esses valores fixos para os dependentes. Então você pega aqueles que ganham menos, num salário bem menor, e que tiveram valores que subiram de forma abrupta. Você sai de de 30 para 60, e você sai de 30 para 90. Eu estou falando em valores que diz respeito a os, os dependentes. Então, esse ponto, deputado Lucas Lasmar, ele afeta exatamente os servidores vinculados ao EPCM, que ganha menos. Apresento. Então, esse é um ponto crucial que nós precisamos, doutor Jean, debruçar em cima dele, e quem sabe, né, se a gente não tiver aqui a, a, a complacência aqui, e eu vou pedir até a, a nossa assessoria é, que elabore, inclusive, a emenda para a manutenção dos valores que já se encontravam. O que você imagina? Você está aqui com o um valor mínimo de R$ 30,00 para o segurado. Saúde. E cada um dos seus dependentes. De repente, esse valor pula para 60. E o outro, que era 30, pula para 90. Ou seja, se você sai de 30 para 90, você leva 200%. 200%. E aí você pega o salário do servidor, que o governo ainda está catimbando para sancionar o projeto. E ontem nós cobramos aqui... Do secretário de governo, da secretária de planejamento e gestão, que disseram que vão utilizar o tempo até o dia 27 é, para o prazo máximo para a sanção. Você tem 4,62, você tem as migalhas e o servidor. Bom, aí você pega o valor, deputado Arnaldo Silva, você pega o salário mínimo, por exemplo, como base. Como nós temos aí milhares e milhares de servidores recebendo um salário mínimo e até menos no Estado. Quando você multiplica isso por 3,62, você vai encontrar, presidente, vou fazer a conta aqui rapidinho. 51 reais, se eu não estou equivocado. R$ reais. Só que quando você pega de 30 e pula para 90, você não tem 3.62 aí de desconto fixo. Você tem exatamente uma conta que subiu que o dependente fala assim, olha, espera aí. O servidor que ganha o salário mais baixo está sendo prejudicado e muito nessa proposta. Então você imagina quem ganha um salário mínimo, quem ganha dois salários mínimos, quem ganha até no máximo três salários mínimos. É só fazer a conta. Você vai ter um aumento assim substancial de um projeto que em tese o governo diz que veio para ajudar os servidores na sua prestação à saúde. Mas é o contrário. Nós estamos sacrificando exatamente bem mais a parte de baixo do que a parte de cima. É diferente do servidor que ganha 20 mil, 25 mil, em alguns setores é um número menor, no Estado, é um número bem menor, mas para essa camada de salário, esse valor, ele não pesa percentualmente igual pesa de quem ganha um salário mínimo, um salário mínimo e meio, Dois salários mínimos, que é a grande massa de servidores. Então nós vamos pegar lá uma, uma servidora que trabalha lá na cantina de uma escola. Vamos dar uma olhada no salário dela. Se você sai de 30 para 90, o valor fixo de 30 subiu 200%. Então, presidente, é um ponto que a gente precisa. Nós precisamos, doutor Jean, nós precisamos. Focar nesse ponto para falar que não tem justiça, aqui tem injustiça com os servidores. Então, se o governo quer pegar a parte de cima e melhorar essa contribuição de quem ganha mais, é até é aceitável, de certa forma. Mas quando ele pega a parte de baixo e sai de 30 para 60, ou de 30 para 90, aí a gente vai percebendo claramente que o governo erra drasticamente. Então, é, presidente, o que eu gostaria que os colegas deputados, que a gente pudesse até suspender a reunião, para a gente propor aqui, inclusive, emendas, emendas, deputado João Magalhães, que fosse é, contra essa injustiça que está sendo praticada, com aqueles que ganham menos. Eu não posso comparar quem ganha 30 mil com quem ganha um salário mínimo. São duas situações muito diferentes. E eu tenho certeza que a grande maioria absoluta dos servidores vinculados ao Ipsengue ganha na faixa de um, dois, três salários mínimos. Então, esses valores que estão sendo fixados aqui, e aqui eu, eu trago aqui, presidente, a que estão fixados nos artigos, especialmente, presidente, no artigo 6, esses valores. Porque quando fala em 3,2, tá, nós estamos falando de percentual. Até aí, cobra 3,2 de quem ganha o um salário mínimo e cobra 3,2 de quem ganha acima do teto do regime geral de previdência. Mas deveria ter aqui, presidente, uma política mais razoável em termos de taxação desses dependentes, de quem ganha até o teto do regime geral, que é hoje 7,786. Então, o teto do regime geral da Previdência deveria abarcar um grupo de servidores que são as pessoas que ganham menos, assim nós faríamos justiça. Então, exatamente, é o princípio da capacidade né, contributiva. Eu ganho menos, contribuo com menos. Eu ganho mais, contribuo com mais. Porque assim você não vai retirar do servidor uma questão que é essencial. Porque quando você sai de 0 para 90, ou de 30 para 90, você retira dele a possibilidade de comprar comida. Nós estou falando de algo que é essencial. Quem vai no supermercado sabe quanto custa um quilo de banana, quanto custa um pacote de arroz. Quanto custa um, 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 um macarrão? Um feijão? Então, se você vai lá e subtrai de quem ganha menos, exatamente uma quantia que vai pesar no orçamento, vai pesar no aluguel, vai pesar na compra do mês, vai pesar na compra de um remédio que muitas vezes faz falta para a pessoa que ela não tem o um dinheiro. Então, não é justo, deputado João Magalhães. Eu queria fazer um apelo, porque aqui, gente, como é que funciona isso aqui? O João Magalhães é o líder de governo. Então a gente faz o apelo ao presidente da comissão, ao relator e ao João Magalhães. Porque a gente pode suspender essa reunião, por exemplo, e fazer um apelo ao deputado João Magalhães para a gente corrigir, deputado Tiago Cota, essa questão do artigo 6. Do jeito que está, não é justo. Olha, quando trata do, dos imóveis, fez uma amarração. Quando trata dos recursos, não sei se a amarração saiu. A contento. não sei se há, mas o que eu li no texto aqui, é os recursos estão sendo destinados. Não estava, não estava solto igual estava anteriormente. Então a gente percebe que algumas coisas aqui podem avançar para fazer justiça com quem ganha menos. E é isso que a gente tem que estar atento. E não votar uma regra que você simplesmente vai sacrificar quem ganha exatamente a parcela de salário menor. Então, a minha, a minha contribuição nesse momento, presidente, é solicitar, Vossa Excelência, que suspenda os trabalhos da reunião para a gente conversar com o líder de governo e o relator e falar: olha, vamos atacar esse ponto aqui primeiro, e, quem sabe, os outros pontos a gente avança lá na comissão de administração pública. Obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Só, eu vou conceder, Só só gostaria de, de pontuar aqui que, como nós sempre fizemos aqui na, na, na CCJ... É, nós não estamos com, com, com pressa, com atropelamento da, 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 das fases, da necessidade de discussão aprofundada do projeto de forma alguma. Até porque a gente sempre dá o tempo de amadurecimento, nós sempre temos condição de avançar, e o projeto chegou de uma forma, já sofreu alterações, e a gente espera. Que ele ainda sofra mais alterações. Eu vou, embora não seja regimental, concedendo pela ordem ao Sargento Rodrigues, vou conceder à deputada Beatriz, só para a gente ser um pouco mais. porque nós vamos ter a fase da discussão ainda, vamos dar o tempo necessário para todo mundo fazer as ponderações. E eu volto a dizer: volto a dizer, a gente sabe muito bem a importância do IPCENG para os servidores públicos. A gente sabe muito bem, com toda clareza, a importância. Dos servidores públicos do Estado. Mas nós não podemos deixar de avançar na discussão em relação ao projeto. Tem pontos ainda a serem melhorados? O Sargento Rodrigues está fazendo os apontamentos. A deputada Beatriz com certeza vai fazer novos apontamentos e vai trazer novas contribuições. O deputado Zé Viola tem se esforçado nesse sentido, tem feito um trabalho, sim, de muita atenção a essa questão. Do, do, da necessidade de mudança. O líder do governo está aqui conosco. E nós temos buscado sensibilizar através dele o governo para que a gente avance em outros pontos necessários. Mas aqui é o início da, da tramitação que é a CCJ. Eu gosto só de fazer um registro, deputada Beatriz, porque nós temos que buscar uma coerência de posição. Aqui o projeto que é de A, de B, de C recebe dessa presidência o mesmo tratamento. Se o projeto é de autoria da deputada Beatriz, ele vai tramitar aqui na CCJ. Se ele é de autoria do deputado Sargento Rodrigues ou de qualquer outro parlamentar, ele vai tramitar aqui na CCJ. Da mesma forma, se o projeto é de autoria do governo, ele também vai tramitar Tramitar significa que o parlamento irá se debruçar em relação a isso. E esse é o processo legítimo da gente avançar, aperfeiçoar, melhorar, ouvir todas as posições aqui e buscar o melhor caminho. Só gosto de fazer sempre esse registro aqui, respeitando a presença de todos, a participação popular, dos servidores, dos sindicatos, dos representantes classistas, porque é com essa construção que a gente sem dúvida nenhuma vai procurar avançar. Com a palavra, pela ordem, a deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, presidente. Bom dia. Bom dia aos colegas parlamentares. Bom dia. Mais que especial, né, gente? Já tem um mês que a gente se encontra aqui na comissão. Então quero dar um bom dia aos sindicatos é, representados aqui, que ocupam a galeria do Plenário 4, ocupam a área externa também, aqui na Assembleia, o SINJUD, presente, o SISIPSENG, a CNTE, presente, é, o Sindicato... Da, os sindicatos da segurança pública, Sindicato da Polícia Penal, Sindicato de Policiais Civis, Sindicato dos Delegados e Delegadas, presentes aqui. SEJUS MIG, presente aqui também. É, SINFAS FISCO, presente também. É, então, quero desejar né, dar um bom dia e desejar aí uma boa terça-feira de lutas pedir pela ordem presidente para para resgatar aquela explicação que ela é sempre básica e necessária a comissão de constituição e justiça é composta por sete membros dos sete membros o bloco democracia e luta que é de oposição tem direito a duas vagas quem nos representa nesta comissão é o deputado dr jean freire e deputado lucas lasmar os outros cinco membros são de bloco locos ou bancada da base do governo. Então é quando Nessa composição que estamos aqui, quem, compõe, quem não compõe quórum são as pessoas que não são membros da comissão e os seus blocos estão representados. Então, com isso, eu quero explicar que nas votações de requerimentos, nem eu, nem o deputado Sargento Rodrigues, nós estamos compondo o quórum de votação. E, por esse motivo, não nos é dada a condição pelo regimento interno de encaminhar nenhuma votação. Então, o é um único momento que nós temos o direito de fala por dez. Minutos em comissão que nós não somos membro é no momento da discussão do projeto e quando entrar essa fase os 77 deputados tem direito de virem aqui sentar e por dez minutos argumentarem, discutirem, que é inclusive uma ótima ferramenta de obstrução. Mas em todas as demais etapas, quem não é membro efetivo ou porventura não está substituindo, né? Ontem eu e o deputado professor Clayton estávamos como efetivos na comissão, exatamente de Constituição e Justiça, exatamente porque o nosso bloco tem dois duas vagas, e os colegas Lucas e doutor Jean também nos fez essa, essa solicitação, porque aqui a gente vai um ajudando o outro. Mas é isso, eu só queria explicar, presidente, porque às vezes a gente não, não encaminha uma determinada votação, não é falta de zelo da nossa parte ou de combatividade, pelo contrário. Temos a combatividade e o zelo com todo o processo. Tanto é que, ao terminar a minha, a minha, minha fala, eu quero justificar que hoje eu deveria, por obrigação, estar na Assembleia Fiscaliza. A Assembleia Fiscaliza está recebendo, na manhã de hoje, o secretário de Desenvolvimento Econômico, que é responsável pela agenda da FAPEMIG, ou seja, pela pasta da área da ciência e pesquisa. E eu, como presidenta da Comissão de Educação, Ciência, Tecnologia e Inovação, Deveria estar lá. Mas a gente faz opção, né? e a minha opção, primeira, é a defesa das pautas daqueles que trouxeram e conquistaram esse mandato. Então, eu abri mão de estar lá fazendo o meu papel de fiscalização, na Assembleia Fiscaliza, de uma área que eu. É, represento também que é a área da ciência e pesquisa é, para estar aqui. Então aproveito e também justifico a minha ausência lá por estar aqui acompanhando toda a discussão. Então só, eram só essas questões, presentes, porque é, a gente precisa sempre lembrar que as pessoas que acompanham os nossos trabalhos elas não estão com o regimento interno debaixo do braço e nem tem que ter, né gente? A gente tem que, na verdade, tornar esse processo sempre um processo acessível a toda a população para que ela não só acompanhe, mas para que ela interfira e participe efetivamente do processo legislativo. Então quero deixar essas considerações que é um pouco uma justificativa, né? Então eu só falo, o deputado Sargento Rodrigues fala, pedindo pela ordem que é concedida de forma discricionária pelo presidente, porque o presidente também poderia não me dar a palavra, como poderia também não dar a palavra ao deputado Sargento Rodrigues. Mas aqui na Comissão de Constituição e Justiça nós somos sempre bem respeitados, né? Trazendo a discordância, trazendo a divergência, mas somos bem respeitados aqui em todo o processo. Obrigado, presidente. A presidência informa que chega à mesa requerimento assinado pelo deputado Dr. Jean Frey, deputado Lucas Lasmar, deputada Beatriz Cerqueira, solicitando a retirada de pauta do projeto de lei 2238 de 2024. Nos termos do artigo 131, parágrafo 1, concurso com o artigo 32, inciso 3, do regimento interno, a presidência para encaminhar, deputado Lucas Lasmar. Presidente, quero trazer aqui novamente a, a nossa ideia-força em relação a, a esse projeto. É... O projeto de lei 2238/2024. É é... Traz aqui. Você vai mão do prazo. O quê? Você está com prazo. <laughs> ele, vai, <laughs> ele vai contando o prazo. Presente. Gostaria de pedir que a atenção dos nossos pares e também do relator sobre essa possibilidade de aumentarmos o limite do teto de contribuição desses servidores que recebem mais. Nós temos que discutir a análise de capacidade contributiva de cada servidor. Nós temos que pensar, quando a gente fala a palavra equidade, é em toda a em toda a parte é, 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 coletiva do, da coisa. Pensarmos que isso vai prejudicar quem recebe mais e que vai sair do plano, eu acho que isso é, é, é um entendimento é, é, errado. Nós temos que pensar que nós temos que proteger aquelas pessoas que já estão passando dificuldade. Nós podemos Caso ache que essa emenda nossa, de minha autoria, traz um risco de, de, de desistência de alguns servidores por achar que o teto está acima da média do preço de mercado dos outros planos, nós podemos tentar chegar aqui num termo que a gente possa também ajudar esses, esses servidores que recebem menos. Nós temos que trazer aqui essa contribuição a esse projeto, presidente. É, o que eu acho é que esse projeto não teve nenhum tipo de discussão dessa parte de análise de capacidade contributiva. E nós podemos fazer isso aqui no Parlamento e chamar, até mesmo, talvez, suspender a reunião, ligar para o presidente do IPSENG, através do líder de governo, e falar assim, olha, é, a média é, que a gente vê no mercado do plano é X. Vamos tentar chegar a isso. Para que a gente possa... É, fazer uma redução da contribuição desses, desses servidores que recebem pouco às vezes uma economia aí de 100 reais por mês isso é impactante na vida desses servidores nós temos não são centenas não são milhares de servidores que são a estrutura básica do IPSENG, é os que recebem menos às vezes esses 100 reais vai fazer com que ele possa alimentar a sua família melhor, Poder utilizar um transporte melhor para ir para o trabalho, fazer a sua previdência privada complementar. Esse é o desenho que eu acho que nós temos como dever de fazer aqui. Nós não queremos, sequer nesse quesito dessa emenda, mudar a essência do projeto do governo. Eu só quero que a palavra a equidade seja promovida. Pelo Parlamento, pela CCJ. E nós temos essa capacidade de fazer isso. Nós discutimos aqui projetos de todas as esferas: da área do esporte, da área da cultura, da área da saúde, da área das finanças. Nós temos assessores aqui que podem fazer essa contribuição. Então, eu peço a, a, ao João Magalhães que a gente possa fazer uma ligação para o André, que é o presidente do Ipseng para que a gente possa fazer essa contribuição a, a esse projeto, que eu tenho certeza que vai ser um impacto importantíssimo na vida desses servidores, pequenos servidores que receberam menos de 5% de reajuste salarial, que nós vamos comer o reajuste deles com o projeto da forma Como Está. Essa emenda corrobora ainda mais com o discurso do governo, da meritocracia. A meritocracia não se diz que quem é, recebe mais é porque tem esse direito, porque lutou? Então ele também tem deveres. A nossa sociedade é feita de deveres e direitos. E eu peço realmente que a gente possa suspender, presidente, por cinco minutos, que eu tenho certeza que nós vamos ganhar tempo aqui na, na comissão. Essa contribuição pode deixar uma marca importantíssima, além das melhorias que o relator fez, o Zé Laviola. Eu falo que a, a, a essência da saúde ela, ela é muito complexa na, na sua legislação. Por exemplo, muitas pessoas defendem que nós temos que melhorar a tabela SUS, que é o reajuste da tabela para que os hospitais recebam mais para ele produzir mais. Só que nós temos que estar casado o reajuste da tabela, mas também com o aumento do teto financeiro de cada hospital. Porque se a gente só aumentar a tabela SUS e não aumentar o teto financeiro dos hospitais, ele vai produzir menos. Nós vamos, na verdade, fazer uma desassistência. isso pode acontecer no Ipseng. Aumentar a contribuição e não aumentar o teto dos prestadores. Lá na ponta, lá no noroeste do estado, que já tem uma dificuldade imensa de promoção de saúde, da urgência à emergência, não estou nem falando da, da eleitiva. Paciente com a que tem que andar 400 quilômetros para chegar num ponto de, de urgência que atende o paciente, o paciente infartado tem que andar 400 quilômetros, e é a vida desses servidores do IPSENG, lá no Noroeste. Equidade, essa é a palavra, e nós promovemos aqui, dentro da Assembleia, para dentro desse projeto do governo, a análise de capacidade contributiva dos servidores. Isso é justo, e há possibilidade, sim, de construirmos, Oposição e situação, uma ideia força, de justiça social a esses servidores que estão na ponta. A esses servidores que já, na maioria, já poderiam aposentar e não aposentam. Que recebem menos do salário mínimo como salário base. Que nós aqui da Assembleia estamos permitindo que o governo coma parte do. Dos quinquênios, dos benefícios desses servidores, para salvar o Estado de uma falta de gestão. Não vou falar só do, do governo Zema, de todos. Porque quase todos os governos ficaram alguns anos sem fazer reajuste salarial. É injusto. Peço realmente, humildemente, a, esse, a essa emenda, que não tem nada a ver. De propostas de, de políticos de esquerda e direita. Isso aqui é um termo que todos defendem: equidade. Nós temos que tratar as pessoas com esse quesito. o exemplo, presidente, nós vamos ter aqui hoje uma, uma audiência pública, aqui na CCJ, que vai ser, se Deus quiser, presidido por o deputado Arnaldo, que é para que a gente possa implantar. O CIF, que já é implantado no governo federal, que é um projeto de minha autoria, projeto 1109 de 2023, que institui a política estadual de saúde funcional, baseada na classificação internacional de funcionalidade e capacidade de saúde. Toda a essência da saúde pública ela é vinculada ao Cid, que define qual é a doença de cada pessoa. A pessoa que precisa colocar uma prótese tem um CID, a pessoa que é hipertensa tem um CID, o diabético tem um CID. Mas qual é a consequência dessa doença na vida dessa pessoa? Nós temos que fazer uma análise de 360 graus para saber a realidade desses, da vida, da saúde desse servidor. O que isso está impactando? No local de trabalho dela, às vezes é uma escada, é para ela chegar no local de trabalho. Nós temos que fazer aqui uma análise de 360. Se o governo quer aumentar a contribuição, que ela faça de forma justa. Nós aqui de oposição, nós somos contrários à forma como o projeto está. Nós estamos propondo melhorias. E o que eu estou pedindo aqui é justiça social e equidade. Então eu peço realmente que se a gente puder suspender a reunião e tentar fazer essa contribuição, eu saio daqui satisfeito e tenho certeza que essa contribuição pode ser, sim, uma das melhores a esse projeto em relação às minhas emendas. Essa é a contribuição que eu quero deixar aqui para a saúde da vida desses servidores. Para encaminhar, para encaminhar deputado Dr. Jean Freire. Sr. Presidente, é, lhe agradeço. E, mais uma vez, Lucas, um projeto muito interessante, que eu tenho a felicidade de ser relator, nós vamos conversar muito sobre isso. É, como eu te disse, é muito interessante essa, essa dupla de quem foi gestor né, e atua aí, que você traz dados importantes aqui para todos nós. É, a deputada Beatriz, é, professora, né, uma vez sempre professora, mesmo na função aqui de deputada, mas... É, já se tornou marca as explicações da deputada Beatriz é, em relação a, ao regimento a tudo isso deputada e também quero lhe agradecer ontem Vossa Excelência estava pela manhã é, no assembleia fiscaliza liguei umas duas vezes depois à tarde nós conseguimos falar é, eu na estrada vindo para cá e Vossa Excelência ontem me substituiu aqui né gratidão por isso e isso é muito importante, essa explicação, porque eu acho, é, deputada, nós temos aqui a escola do Legislativo. Eu acho que esse ambiente é bom usar para também essas explicações. Se o, a nossa juventude. E aqui eu fico pensando se não seria interessante a gente dialogar sobre tudo isso que acontece aqui, dentro das escolas. Né? Se nós tivéssemos um momento, deputada Arnaldo, pra, porque as pessoas iriam crescer. É, com esse entendimento de como funciona o Parlamento, de como funciona é, no Estado, na Federação. Então, essas explicações são muito, muito importantes. E aí, vocês tenham certeza absoluta que, na ausência é, de um de nós aqui, do Lucas, né, na ausência minha aqui, nós temos deputados com o mesmo sentimento, com a mesma luta. Né, e que nada vai mudar é, essa condução dos trabalhos porque o nosso bloco é unido nessa pauta é, e eu vou além né, não posso deixar sempre faço isso e, e a mesma forma ele comigo é, perpassa a questão de bloco sabe nós temos deputados aqui é, como cito mais uma vez deputado Sargento Rodrigues que perpassa a situação de bloco por exemplo deputado Arnaldo se a gente debatesse tudo aqui, o rumo talvez seria outro. Eu estava aqui, a pessoa ali da, do público estava me mostrando, por exemplo, para a gente questionar o porquê que os deputados seria interessante cada deputado dar explicação por que eu estou votando sim, por que eu estou votando não. Porque veja bem, nós estamos falando aqui que nós estamos discutindo o projeto de lei, né? Na verdade, na verdade, na verdade, uma discussão ela requer que nós façamos as nossas ponderações e que o outro lado também faça as deles. Seria muito interessante se houvesse essa discussão mesmo, real, da gente, o parlamentar, dizer assim: não, eu vou votar a favor do projeto do Ipseng, eu, eu concordo com o que o governador diz, por isso, isso, isso e isso. Talvez ele ia convencer você, deputado Lucas. Talvez poderia me convencer. Talvez a gente entrasse em um meio-termo, como Vossa Excelência propõe aí. Quando Vossa Excelência propõe suspender os trabalhos, eu quero pedir aqui, do deputado Arnaldo, para a gente realmente pensar nisso. Eu estava aqui conversando com o deputado João. É para tentar diminuir os danos. Vossa Excelência traz uma proposta importantíssima, que, de repente, se a gente combina aqui, olha, não, isso aqui é interessante, passa para os servidores, o que vocês acham disso, passa para... Não, não, olha, isso aqui é legal, né? porque é muito interessante também essa discussão, e nós estamos aqui não falando por nós, simplesmente, nós estamos aqui falando para um servidor, pela servidora. Então, quando a gente dialoga com os sindicatos, quando nós conversamos com os sindicatos, isso é muito importante. Né? Eu quero aqui também agradecer a todos vocês, aos sindicatos aqui, porque vocês enaltecem é, a nossa luta, vocês, é, vocês nos, nos fornecem dados importantíssimos, importantíssimos. Porque nós estamos aqui na função de deputados, de deputadas. Né? Por mais que a professora, é, a, a deputada Beatriz, professora Beatriz é, esteve é, em salas de aulas, e por mais que ela tenha toda essa sensibilidade, é, mas vocês que no momento estão na sala de aula, às vezes passam tanta contribuição para ela, para nós aqui, né? é, que isso que fortalece. Isso é talvez a situação que eu penso assim, ó, eu sou médico, mas um professor conversa comigo, eu. Realmente, isso aqui eu preciso, a condução aqui é outra. Né? A mesma coisa, o oposto. Do professor, do deputado que atua na área. Como professor, como professora, e eu, na área como médico, chegar e questionar alguma coisa. Não, isso aqui não é bem assim. Isso aqui é a solução, a experiência nossa mostra isso aqui. Por isso, a importância de debater todos esses requerimentos. Mas, respondendo é, a, a uma pessoa que estava aí mostrando no celular, e, e é, eu acho que você tem razão, vocês têm razão. A discussão seria mais. É enriquecedora se nós, deputados que estamos contra esse projeto e estamos tendo todas a, a, dando todas as nossas explicações o porquê somos contra, nós fazendo aqui as nossas posições, nós estamos fazendo, né? mas também que os deputados que apoiam esse projeto tivessem também fazendo suas colocações, era importante. Ah, não, mas aí eles iriam estar contribuindo com a obstrução. Não, de repente, com a fala deles, o servidor vai ter um entendimento diferente, nós também vamos ter diferente. Então, o parlamento é o espaço para isso, para a discussão democrática. Mas, infelizmente, ao longo do tempo, se coloca assim, quem é a favor do PL? Se cala. Quem é contra, fala. Né? E não pode ser assim. Eu acho que a discussão, e vocês têm razão quando me provocaram, por isso que eu estou fazendo essa fala, a discussão tinha que ser essa. Eu é, voto contra ou a favor e sempre peço para fazer uma declaração explicando o porquê. Né? E isso é importante que o outro lado faça também. Né? Votou a favor contra, peça. Olha, por isso, por isso, por isso, por aquilo. Né? Porque é, seria justo com vocês conosco e com o próprio deputado de dar a oportunidade a ele, e ele tem essa oportunidade, ele mesmo que né, solicitou essa oportunidade de explicar isso. Porque, na verdade, gente, se alguém perguntasse assim, mas o porquê que vocês estão nessa defesa, nessa defesa assim, é porque é oposição ao governo Zema? Não. Eu citei aqui, quando fazia parte do Conselho de Ipseng, no governo do nosso partido, eu citei aqui, e tem companheiras que presenciou, onde eu. Em muitos momentos eu coloquei a posição: não, isso aqui eu não concordo. Isso aqui eu não concordo. Porque perpassa partido político, perpassa a ideologia. Vai muito, muito, muito além disso. Só alguém que talvez teve a oportunidade de ser atendido pelo Ipsen, como eu tive, até os meus 21 anos. Outro dia o jornal perguntou: eu falei, olha, eu tive Ipsen até 21 anos, isento dependente da minha mãe. De acordo com o que o projeto coloca hoje, você que sofreu isso na pele, você ia ver, não, espera aí, não tem como. Se naquela época eu não tivesse o IPSENG, como seria? Eu teria condição de ter o tratamento? Não teria condição de ter o tratamento. Verdade seja dita, não teria. Então eu conheço por esse, por essa parte, por esse viés o, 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 o IPSENG. Outros conhecem por atuar lá. Outros conhecem, aí eles tentam falar que o projeto é para dar condição, porque do jeito que está não dá. Olha, realmente, do jeito que está o atendimento, e vocês que estão na ponta e quem precisa do IPSENG, sabe a dificuldade. Sabe a dificuldade. Agora, espera aí, é aumentando a contribuição que vai resolver isso? Sempre é pensar no financeiro, sempre é pensar. A gente não poderia fazer antes disso, não poderia fazer uma experiência. Chega final de mês, o servidor já não tem mais cota para fazer exame. É uma dificuldade para conseguir transferência, para conseguir o tratamento. E vocês contribuem. E aí vem com dizer que se aumentar a contribuição vai mudar. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não dá para a gente sempre pensar que é o financeiro a questão que a gente pensar que pode não ser gestão, que pode não ser um projeto de um governo é aquele projeto. Eu acho, eu e posso estar errado. E eu peço, me convence. Preciso... Quem quem é a favor do projeto, tente me convencer. Talvez eu esteja errado, mas eu acho que esse projeto é mais uma tentativa de precarizar. De desmontar o IPSENG. eu não vejo diferente. E eu adoraria que o deputado que pensa diferente de 9, 9, mim pedisse agora 9, os dez minutos para encaminhar para fazer diferente. Que talvez ele vai falar, não, Jean, você não está entendendo isso aqui, é né? 51, Então é, é nessa linha. 9, e vocês têm razão 7, quando vocês provocam. 9, assim, por que só um lado fala? Não é só o lado que é contra fala. 7, o outro também, e isso não seria ajudar a obstruir os trabalhos. O deputado Lucas, quando pede ao presidente Arnaldo, presidente, eu quero terminar minha fala respeitando o tempo, é, reforçando esse pedido, né, para suspender os trabalhos, é para a gente tentar entrar no entendimento. Entendimento esse, que não é o deputado Lucas que vai levar vantagem, não sou eu que vou levar vantagem. Entendimento esse para a gente diminuir os danos. Ao servidor e à servidora do Estado. Muito obrigado, presidente. A presidência vai submeter ao processo de votação o requerimento que solicita a retirada de pauta do projeto de lei 2238 de 2024, nos termos do artigo 131, parágrafo 1, concurso com o artigo 32, inciso 3 do regimento interno. Os deputados que aprovam o requerimento. Vão manifestar, continuando como se encontram, e os deputados que rejeitam o requerimento vão se manifestar. Está em votação o requerimento de retirada de pauta. O requerimento está rejeitado. Projeto de Lei 2.238 de 2024, primeiro turno, dispõe sobre a prestação de assistência à saúde pelo Instituto de Previdência do Servidor do Estado de Minas Gerais e da Outras Providências. Pra... De autoria do Governador do Estado, pra... em reunião anterior, foi distribuída em avulso parecer que conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. De relatoria do deputado Zela Viola. Para, em, para discutir, presidente. Em discussão sobre a mesa, requerimentos de membros da comissão, assinados pelos deputados, deputado doutor Jean Freire e deputado Lucas Lasmar. Requerimento solicitando que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita o adiamento da discussão do projeto de lei não, 2.238 presidente. de 2024. Eu, vou... eu só queria saber, senhor presidente, se antes nós íamos discutir o PL ou votar ou discutir o requerimento. Não, é eu o requerimento. Eu vou, eu, vou, eu vou submeter agora, vocês vão encaminhar os requerimentos no processo normal, como diz o nosso regimento interno. É, e o segundo requerimento, para que seja adiada a discussão sobre o projeto de lei 2.238. O primeiro requerimento que será apreciado é o requerimento que, que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita o adiamento da discussão. Para encaminhar. Eu começo. Deputado Lucas Lasmar. Está vendo? Eu estou sendo, inclusive, aqui já me adiantando a sua solicitação. Obrigado, presidente. Só alegria. <laughs> presidente, é, eu vou sair daqui com, com a fama de chato, porque é sempre mesmo a, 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 a mesma contribuição. Eu, eu percebo que a. a, a uma. Nós possamos fazer essa construção em conjunto, talvez não tenha tempo hábil para, para fazê-lo agora, mas eu acredito que nós possamos sim fazer uma, uma construção de implantarmos essa análise de capacidade contributiva no projeto. Nós temos que lembrar que, na, na esfera federal, nós temos, a, a, infelizmente, a vivência do imposto de renda. De pessoa física e pessoa jurídica. Ambos elas têm a sua análise de capacidade contributiva. O exemplo do. do da pessoa física. Imposto de renda sobre pessoa física. Faixa 1. Até. R$ reais, Quem recebe mensalmente o salário. É isento. Faixa 2. De. R$ reais até R$ reais tem a contribuição de 7,5%. Faixa 3: de R$ 2.826,67 até R$ 3.751,06 de 15% de contribuição nacionalmente. Faixa 4

Acima deste valor. Aqui há essa análise de capacidade contributiva. Por que nós não podemos implantar essa tese, essa ideia no nosso projeto aqui? Falar que a capacidade de contribuição de um professor. É igual ao de um servidor da Secretaria da Fazenda do Estado de Minas Gerais? É inacreditável, né, é, Jean? Deputado Jean, nós temos aqui a possibilidade de fazer uma redução de danos a esse projeto. Esse é o tema que toda vez eu falo aqui. Nós somos minoria no parlamento. Mas nós estamos fazendo contribuições importantes ao estado de Minas Gerais. O exemplo que nós aprovamos aqui com a, a votação dos deputados até de base do governo, de um projeto de lei que nós alteramos uma lei de 2010 que obriga o estado a comprar seringas retráteis. Que uma seringa de 3ml no mercado é real e R$ 1,50. Nós alteramos a lei que traz, na minha visão, um benefício melhor de uma seringa com, acopada com uma proteção para guardar a seringa, que a seringa é de 3 ml, é 30 centavos a unidade. 86 milhões de reais de economia. Nós estamos falando de um projeto que já se tornou lei, que infelizmente o governador não sancionou. Ela foi sancionada por perda de prazo, que é quase metade do déficit do ipseng. E essa exigência da lei de 2010, que é a seringa retrátil, estava sendo exigida num pregão eletrônico da Secretaria de Estado de Saúde para a compra de seringas. É uma coisa que assim nós não conseguimos entender. E o que é pior: essa seringa retrátil apenas uma empresa tem a patente de importá-la para vender no mercado nacional. E o nosso projeto de lei, deputado Jean, está permitindo que a indústria brasileira que produz a seringa com a proteção que é autorizada pelo Ministério do Trabalho seja vendida para o Estado, Sequer entendo como foi aprovado um projeto, de desse, um projeto desse aqui na Assembleia, com essa exigência, com esse direcionamento. Então, nós estamos aqui com uma emenda de suma importância e nós temos que lembrar que o projeto, da forma como foi apresentado pelo governo, os valores do filho dependente dobraram. Daquela professora que está lá no município de Oliveira, que não recebe o salário, o piso nacional, vai ter que contribuir a mais, que recebeu menos de 5% do reajuste salarial aprovado aqui na Assembleia. Os valores para o filho dependente entre 21 anos e 31 anos triplicou. Falar que nós estaremos prejudicando o projeto do governo se implantarmos essa análise de capacidade contributiva é algo injusto. E isso aqui, eu tenho certeza que não haveria negativa do governo em fazer isso. Se for vontade do Parlamento, nós podemos fazer isso e construir junto com o sindicato, o presidente do Ipseng, que não seja minha emenda. Nós podemos sentar numa mesa redonda e falar assim: vamos fazer essa contribuição para que não tenha evasão do Ipseng aqueles servidores que têm uma, um grande salário. E o sonho nosso é que os servidores, os professores da segurança pública, os servidores da saúde, tenham um salário digno. A base de cálculo da maioria desses impostos, do imposto de renda, tem essa análise de capacidade contributiva. Ela é justa. A gente vê na rede social, em matérias jornalísticas, alguns empresários os mais ricos do mundo falando que tem que contribuir mais porque a análise de capacidade contributiva chega num teto que não atinge eles porque eles recebem tanto recurso financeiro por mérito deles que a cadeia fica desequilibrada então presidente é eu vou pedir aqui o deputado João Magalhães para que possa marcar uma reunião com o André, que é uma pessoa que eu admiro. Eu não posso negar isso. Eu acredito no trabalho dele, mas nós temos que melhorar isso aqui. E eu tenho certeza que muito do que está nesse projeto não passou pela mão dele. Eu acredito nisso. Agora nós temos aqui que fazer uma contribuição desse deputado do Partido da Rede de Sustentabilidade a esse projeto. Então, Deputado João Magalhães, eu peço para que o senhor possa marcar essa reunião, porque eu vivenciei na ponta cinco anos como secretário de Saúde. Somente em Oliveira nós temos quase 4 mil servidores com IPSENG, e a dificuldade de acesso é grande. A contribuição que esse servidor está fazendo não condiz com que é oferecido a eles. E nós vamos colocar aqui a prova não com o meu voto. O um aumento de contribuição e talvez uma não melhoria de assistência aos servidores. Aos descredenciamentos que aconteceram nos últimos meses dos hospitais filantrópicos, os pequenos hospitais filantrópicos que facilita a vida do servidor do Estado em fazer raio-x, uma consulta médica, para que ele possa realmente trabalhar na prevenção. É o melhor caminho e nós temos que fazer isso. Deputado Jean, peço ao senhor, ao João Magalhães, ao Arnaldo, ao Zé Viola, ao Tiago Cota, à deputada Beatriz Cerqueira, para que a gente possa fazer uma emenda em conjunto. Em relação a essa proposta de análise de capacidade produtiva apresentada por mim aqui na, na a essa comissão para a gente trazer a equidade que eu acho que está na hora do parlamento levantar essa bandeira para encaminhar deputado doutor Jean Freire muito obrigado presidente é, presidente eu quero fazer a leitura de uma emenda também deputado Lucas apresentada pelo nosso mandato Acrescenta-se onde convier. Na hipótese de ausência ou inexistência, preste atenção, senhores servidores e servidoras. Na hipótese de ausência ou inexistência de prestador, credenciado ou não, que ofereça o serviço de urgência e emergência demandado no mesmo município pertencente à área geográfica de abrangência e à área de atuação do produto, deverá ser garantido o transporte de um beneficiário até o prestador credenciado para o atendimento, assim como seu retorno à localidade de origem. O deputado Lucas, que foi gestor. É, parágrafo primeiro. A garantia de transporte prevista estende-se ao acompanhante nos casos de beneficiários menores de 18 anos, maior de 60 anos, pessoas portadoras de deficiência e pessoas com necessidades especiais, estas mediante declaração médica. Parágrafo 2. Se o beneficiário pagar os custos de transporte na hipótese de não atendimento, o IPSENG deverá reembolsar integralmente o valor pago no prazo de até 30 dias contados na data da solicitação do reembolso. É, deputado Lucas, isso é muito importante, porque eu, eu pergunto aos colegas deputados que estão defendendo essa mudança ao IPSENG, que se eles têm noção de quando um paciente, quando um servidor, uma servidora, quando um contribuinte do Ipseng está lá na ponta, lá no Jequitinhonha, no Mucuri, e precisam de transporte, eu queria saber se o Ipseng banca esse transporte, se o Ipseng contrata esse transporte. Olha, deputado Lucas. Todos nós, deputados aqui temos Unimed. É muito fácil. Apesar que também dá muito trabalho a Unimed, mas é muito, porque na hora de fazer o plano é bom. Na hora de a gente precisar de assistência, não pode transporte, não pode repatriação, que é quando o paciente trata aqui e precisa voltar para a sua cidade. Eu queria, colegas deputados, que nós colocássemos a mão na consciência e pensássemos. No servidor, que está lá em Almenara, que está lá em Salto da Divisa, lá em Araçuaí e Taubim, lá em Salinas, em Medina, e precisam de transferência. Olha, gente, olha. olha E, e talvez, e isso que a discussão é importante, deputado Tiago Cota, deputado Zé Laviola, que fez contribuições importantes. Por que isso é importante? Porque você, o paciente precisa de uma transferência, pede ao Ipseng. vem difícil conseguir a vaga, quando consegue, quem vai trazer? Ipseng não banca, ô banca! Banca, gente? Não! Quem vai fazer essa transferência, deputado Lucas? Então, quando se apresenta um projeto de lei, se é que quer melhorar, como dizem, chama os servidores, chama os servidores para dialogar. Vamos na realidade saber como que é. Tem alguma parte nesse projeto de lei que diz, deputada Beatriz, que quando o servidor precisar de transferência, o Ipseng vai bancar? Não. Na prática como isso ocorre? Consegue a vaga pelo Ipseng. Quando consegue, o SAMU não pode porque não é o SUS, foi o Ipseng. O Corpo de Bombeiros não pode porque não é o SUS, foi o Ipseng. E o Ipseng não tem isso. O IPSENG não tem seu transporte, o IPSENG não faz a devolução, aí vai entrar na Justiça e é uma longa batalha. Vamos, vamos. E aí? Então, quer dizer que tudo é feito para não tentar transferir o paciente? Para vocês entenderem, na prática, um servidor, uma servidora, teve uma fratura de fêmur, lá no Jequitinhonha e lá no Mucuri. Se na região não faz a cirurgia, ele precisa ser transferido ele vai com qual ambulância, gente? Gente, ele vai com qual ambulância? Então, esse é o momento para a gente diminuir os danos. Ah, é? Vocês estão aumentando, tão. Vocês vão garantir transporte? De qualidade? Então, é o momento, deputado Lucas. Quando Vossa Excelência trata muito bem dessa emenda, e eu peço. O apoio dos colegas deputados para que seja aceita essa nossa emenda. Veja bem, pelo amor de Deus, o governo está dizendo que quer arrecadar mais, e detalhe, é só do servidor da servidora, patronal não. Quer arrecadar mais, mas não. Seria demais aceitar uma emenda que diz que vai fazer o transporte. Olha, que nós só estamos falando em transporte. Né? Eu poderia falar e está subentendido que é um transporte digno, humanizado para o servidor e para a servidora. Então, aí, quando a gente coloca uma emenda dessa e se ela não for aceita, aí você pensa: não, me desculpe, realmente, vai inventar outra coisa. Dizer que vocês estão querendo arrecadar para melhorar o serviço, por favor. Porque o que eu estou propondo aqui. Não é nem melhoramento. A gente melhora uma coisa quando ela existe. O que eu estou propondo aqui é existência do serviço. Talvez a maioria de vocês, até servidor, talvez muitos de vocês não saibam que isso que eu estou falando, que eu estou solicitando que existe, talvez muitos de vocês não saibam que existe. E a gente respeita. Sabe por quê? Porque talvez muitos de vocês que estão aqui hoje moram aqui na capital. Então, precisa de um hospital aqui? Vai lá para o hospital. Chega lá, não precisa nem perguntar antes se é Ipsen ou não. Chega lá, tem o Ipseng, né? O, chama o SAMU antes para atendimento. tá? Lá na ponta, no Jequitinhonha, no Mucuri, o SAMU leva até o hospital. Chegou lá, e agora? Consegui uma vaga, o que vai fazer? A vaga é pelo Ipsen. Vai fazer o quê? Vai mentir, deputado Lucas? Falar que a vaga é pelo SUS? Para o Sistema Único de Saúde gastar, transportar, enquanto quem tinha que fazer esse investimento era o Ipseng? Com o dinheiro arrecadado por vocês? Então, eu peço ao governo, ao relator, que possa incluir essa nossa ideia. Volto a repetir, colegas deputados e deputadas. Isso é realmente dizer de que lado estamos. E vou de novo. E eu pedi ao deputado o requerimento, só para mais uma vez: vocês viram o quanto a gente pede votação nominal aqui? Estamos sendo é, derrotados. Que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita o andamento da discussão do PL. 2238. Que seja realizada a votação nominal do requerimento. Do adiamento. Olha para você dizer, nós só estamos precisando que seja realizada a votação nominal. No, no Mais uma vez, Sai daqui, nossa. Você é para dizer rápido, ouvir da boca do deputado. Não ele fazer o exercício de levantar. Por que isso? Me conta. Eu fico tentando entender por que não pode se aceitar. Que o deputado use o microfone e diga sim e diga não. É a mesma coisa. Então, eu eu peço que a gente possa entender o conteúdo e aceitar o conteúdo desse requerimento, porque eu acho que cada servidor, cada servidora, quer não só saber quem levantou, quem ficou sentado, quer ouvir da boca desse. Aí é né? bom. É, talvez seria até o ideal, inclusive, Lucas, é que fosse feitas as duas coisas, né? Quem levantou pudesse depois dizer o porquê e quem ficou sentado pudesse dizer depois né, confirmar, reafirmar esse voto sim ou não. Senhor presidente, deputado Arnaldo, deputados colegas deputados, eu sei que eu posso, não eu, né? Não eu. Isso aqui. Não é derrotar o deputado Jean. Não é derrotar o deputado Lucas. Nós não precisamos e nem vamos esconder para vocês que o Lucas tem Unimed, que eu tenho Unimed. Isso não é derrotar a nós. Isso é derrotar quem tem o IPSEG e precisa dele. Não é derrotar a deputada Beatriz, não é derrotar nenhum de nós aqui, não. Eu não sei, talvez tenha... Mas eu não sei se tem um servidor, uma servidora aqui. É derrotar quem tem essa carteirinha que você está me mostrando, companheiro. É derrotar quem tem essa carteirinha que eu tive até os meus 21 anos. Que a minha mãe tem hoje. Que ela tem também a Unimed hoje, mas continua sendo contribuinte do Ipseng. Ela continua sendo contribuinte do Ipseng. Então não é derrotar a nós. O que nós estamos pedindo aqui, deputado Arnaldo? É que. Esses pacientes têm um direito ao transporte. É ou não é? Tá pedindo ou não tá pedindo que a contribuição deve aumentar para melhorar o, o atendimento. Se é real que é para melhorar o atendimento, desse gesto, aprove essa emenda do deputado Lucas Lasmar, aprove essa nossa emenda. Ou nós vamos ter que continuar? De tarde, de tarde. Né? E aí, gente, quem ganha é quem tem a amizade mais importante, A, B ou C. Que vai conseguir a vaga, que vai conseguir transporte, que vai. Que muitas vezes, deputado Arnaldo, e só para terminar minha fala, isso não se trata, e falo com sentimento, isso não se trata de obstrução. Muitas vezes, deputado Arnaldo, Vossa Excelência que trabalha também em cidades no interior, muitas vezes. A cidade não tem ambulância em condição de fazer aquele transporte. E aí? Ou seja, nós estamos admitindo aqui que ou o paciente não vai, não vai, ou vai ter que mentir. Falar que a vaga foi pelo SUS. Vai ter que mentir. Estamos admitindo isso aqui. O que, é que o colega médico vai fazer lá no interior? Vai deixar a pessoa com uma fratura de fêmur? Com insuficiência cardíaca, com infarto? Então, o que, que eu estou pedindo, colegas deputados? Aceita essa emenda. Aceita essa emenda de nossa autoria. Muito obrigado. A presidência vai submeter o requerimento que solicita a votação nominal do requerimento que solicita a, o adiamento da discussão. Os deputados que aprovam esse requerimento permaneçam como se encontram, os deputados que rejeitam esse requerimento se manifeste. Está em votação. O requerimento de votação nominal foi rejeitado. Chega à mesa requerimento assinado pelos deputados doutor Jean Freire, deputado Lucas Lasmar, Solicitando que seja adiada a discussão sobre o Projeto de Lei 2.238/2024 nos termos do Artigo 247 do Regimento Interno. Para discutir, Presidente. Para encaminhar. Para encaminhar. Deputado então. Lucas Lasmar. Presidente. É, gostaria. De, de deixar aqui registrado que nós temos dados de junho de 2021, que o IPSENG tinha, à época, 839.647 beneficiários de assistência à saúde. Nós estamos falando de quase um milhão de pessoas que serão impactadas nesse projeto. Nós não estamos falando aqui somente da, do quesito financeiro, nós estamos, estamos, nós estamos falando aqui da parte assistencial à saúde. A saúde daqueles que sonham em ter a hora que necessitam de um atendimento digno. De que o Estado consiga promover, além do equilíbrio financeiro, e principalmente, assistencial justo a esses servidores que contribuem, desde o momento que entram no Estado, um local digno para que eles possam ir. Nós sabemos da precariedade financeira que os hospitais filantrópicos do Estado de Minas Gerais vivem. Na sua maioria, com déficits financeiros anuais na casa de milhões de reais. A conta está chegando para alguém. E chega sempre é para o servidor. É para o usuário do SUS. Que estão altamente conectados. Ipseng e SUS. Nós temos que lembrar que, infelizmente, quem mantém vivo os planos de saúde hoje no estado de Minas Gerais é o SUS. Planos de saúde que vendem. Assistência à saúde, todos eles. Sequer tem conta atualizado, leitos de retaguarda que possam dar assistência a esses usuários que compram. Nós vimos o Ministério Público do Estado de Minas Gerais entrando com uma ação judicial contra um plano de saúde em Divinópolis, porque ele não conseguiu comprovar. Que a quantidade de plantas que foram vendidos, existe estrutura para ele ser tratado. É soltar na, no comércio uma mentira de que há leitos, de que quando você adoecer, nós vamos ter leito de CTI para, para te atender, que vai ter um prestador de uma ressonância magnética, de uma tomografia, de um ultrassom. A pronta e a hora. Na urgência e emergência e no eletivo. A realidade é essa e não existe. E uma mera contribuição que nós queremos fazer no projeto, ela não vai ser acatada. É desanimador. Então, qual é a melhoria que esse parlamento vai fazer? Somente os relatores vão poder fazer? Somente os deputados de base vão poder fazer? Que parlamento é esse? Pedir para que quem recebe mais contribuir mais. De acordo com o desenho que seja equilibrado é pedir demais. Não faz sentido isso. Ver servidores, ver servidores que contribuem a vida inteira e não ter sequer um local para tratar das suas doenças. Eu já vi paciente aguardando dois anos, três anos para uma prótese no ipseng. Dois, três anos. E aí, a gente inverte a cadeia de custo no Estado. Esse servidor vai afastar e vai para o, para o Instituto de Previdência. E não vai, não vai colaborar com as suas, as suas atividades laborais. Quem vai pagar a conta? O próprio governo. É um ciclo vicioso que nós estamos vivendo hoje no SUS. Deputado Dian, quando eu fui secretário de saúde, um exemplo básico que aconteceu e que mudou a realidade do município em relação a pacientes que tiveram AVC era que quando a gente colocou um trombolítico na, na ponta. Para quem não sabe, o trombolítico é um medicamento que facilita a retirada do trombo no momento que o paciente teve um AVC. Às vezes, quando você aplica o, o, o trombolítico, o paciente volta imediatamente. E evita danos irreversíveis. Pacientes que, se não houvesse esse medicamento que custa 5 mil reais a unidade, nós teríamos que estar fornecendo dietas todos os meses, no valor de quase 3 mil reais por mês, ano deputado Jean. A Secretaria era obrigada. Esse paciente seria encostado no Instituto de Previdência dele, que seja no INSS ou do governo do estado, a filha teria que deixar de trabalhar para cuidar do pai, porque não consegue pagar um cuidador. E o sistema continua altamente deficitário. A ponto que nós tivemos que fazer repasses para o município para comprar esse medicamento, porque. Além da perda funcional e de vida daquele servidor, daquele paciente, que é o mais importante de tudo, além do que eu estou falando, é ver ele sucumbir por falta de estrutura. E eu não vislumbro a possibilidade de uma melhora do Ipseng, sequer não querem discutir um desenho. De capacidade de análise contributiva. Deputado Jean, isso é, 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 é algo pesado em relação ao Parlamento. E vou insistir para tentar marcar essa reunião, para que a gente possa. Não nessa reunião, porque eu já vi que não vai resolver, mas nas próximas comissões, nós podemos contribuir com esse projeto. Sou membro efetivo na Comissão de Saúde e espero que lá a gente consiga fazer uma discussão de mérito, de mérito. Como será feita a implantação dessas melhorias? Como será feito? Porque lá eu tenho certeza que não vão me permitir eu ser relator por ser oposição, mas se eu fosse relator eu tenho certeza que eu traria melhorias importantes a esse projeto. Então eu peço realmente que a gente possa aumentar o teto de contribuição de quem recebe mais. E nós temos que lembrar, eu estava lendo aqui uma frase que eu acho de suma importância. A distribuição de carga tributária de acordo com a capacidade contributiva dos indivíduos nos traz a ideia de que os tributos, tendo como escopo final o bem comum, deve emboldar-se as situações individuais de modo a proporcionar uma posição isonômica dos contribuintes no que se refere ao seu sacrifício individual em prol do interesse coletivo só que nós estamos invertendo a cadeia quem recebe menos tem que pagar o mesmo tanto que um cara que ganha 20 30 mil reais por mês, e aí, a preocupação é da evasão desse peixe grande do que o próprio servidor pequeno, porque ele está encurralado. O servidor, deputado Jean, que recebe menos de um salário mínimo como salário base e que recebeu menos de 5% de reajuste, ele está enquadrado. E é a famosa frase: se não gostar, saia. E ouvimos isso do maior agente político do Estado encargo não como político porque o político pensa no coletivo sequer conhece a realidade de um hospital de uma pessoa que está lá infartada dentro do hospital aguardando 20 dias para ir para um leito de referência porque a regulação não funciona da forma correta Autorizando médicos reguladores a trabalhar em home office. Essa é a realidade. Mas aqui está tudo bem. Porque a capacidade de visão é a capacidade de conhecimento de cada um. E poucos conhecem a realidade do sistema único de saúde do nosso Estado. E nós estamos colocando aqui a carga em cima desses servidores. E eu não vou votar favorável a isso. Obrigado. Encaminhar, Para encaminhar, deputado Dr. Jean Freire. Senhor presidente, é, você viu que agora com a saída do deputado Zé Laviola e logo depois o Gustavo chegou, é, nós não fizemos movimento de vamos sair, vamos isso assim. Nós somos claramente, senhor presidente, e quero mais uma vez parabenizar aqui meu grande parceiro aqui, deputado Lucas, que vem tentando fazer esse convencimento. E eu tentando aqui, tem várias emendas, mas tentando fazer esse convencimento de vossas excelências aqui. Eu já peço, deputado João, é, já dialoguei aqui rapidamente com vossa excelência, mas já peço para fazer essa consulta, para ver essa possibilidade real, né? Porque, veja bem, quando a gente se propõe a arrecadar mais é, com essa justificativa que precisa melhorar o serviço, melhorar em quê? Melhorar onde? Para quem? Porque nós não temos isso aqui. Nós não estamos dizendo onde vai melhorar. E eu queria, mais uma vez, me deter a essa emenda que eu estou apresentando. Para traduzir, um palavreado bem simples, nós estamos pedindo, olha, paciente atendido pelo SUS. Quem faz esse transporte? E muito bem feito, diga-se de qualidade. Diga-se a verdade. O SAMU. Quem faz o transporte? Corpo de Bombeiros. Quando o paciente é atendido por um plano de saúde privado, a Unimed, outros planos de saúde, quem faz o transporte? Aquele plano. Contrata serviço, ou tem as próprias aeronaves deles. O Ipseng, veja bem, servidor, servidora. O IPSENG, quem faz o transporte? Não tem. Não tem quem faz. Aí eu pergunto: o que, é que nós estamos pedindo demais, meu Deus? O, que é que nós estamos? o governo não fala que está querendo, está precisando arrecadar mais para melhorar o serviço? Uma das alegações é essa. Agora, interessante: né? quanto mais passa o tempo, a contribuição patronal é menor. E o servidor maior. Poxa, que contribuição legal, né? Coloca, deputado Lucas, as custas do servidor da servidora. Que já tem um atendimento precário. Essa emenda que eu trago aqui, solicitando que a gente já deixe aqui estabelecido que agora é lei que o Ipsen tem que arcar com esse transporte. Talvez eu fique pensando aqui. Ela tem uma coisa importante, né? Se passar com isso, nós acabamos. Continuará em outras áreas e tudo, mas nesse quesito, a gente acaba com o clientelismo. A gente acaba com isso. Porque é um absurdo. Até hoje até hoje, vocês sabem do que eu estou falando. Até hoje, o servidor, a servidora que está lá na ponta, é preciso recorrer. Ajuda de um, ajuda do outro, para conseguir a vaga, para conseguir o transporte. Poxa, ajuda tinha que ser do IPSENG. Quem tinha que batalhar pela vaga para vocês era o IPSENG, a partir do momento que um colega pediu. Lá na ponta, deputado Lucas, eu já fui médico credenciado ao IPSENG, logo quando cheguei no Vale de Jequitinhonha para atuar, fui durante muito tempo credenciado para atender, prestar atendimento aos servidores, às servidoras. Não. Quanto mais o tempo passa, eu vejo os, de, os médicos não querem mais ser credenciados pelo IPSEN. A tabela não melhora. Se continuar, se essa arrecadação melhorar a tabela, vai... cada um coloca é, o porquê não quer. Mas assim, no fundo, vai passando os anos, as pessoas têm menos assistência no interior e aí às vezes tem que faltar ao trabalho. E isso o governo deveria pensar, né? Tem que sair lá do Vale de Etiões do Mucuri para vir fazer uma consulta aqui em Belo Horizonte, porque lá não tem o credenciamento para fazer. Porque tem uma cota também, que você sabe, que venceu ali os exames, acabou. A pessoa não tem direito a adoecer mais, não. né? Olha só, é X-cota até tal dia. Acabou as cotas, acabou. Não tem mais exame, é só o mês que vem. Qual a proposta do governo com essa arrecadação de melhorar isso? O deputado Lucas falou uma situação importante aqui, que é do trombolítico. Né? Fazer uma medicação, fazer uma medicação, aquele paciente que teve um infarto, que teve um AVC, que às vezes, gente, se a medicação não for feita nas primeiras seis horas, acabou. O paciente vai ficar com sequela, se for o caso do AVC. Né? E isso, deputado Lucas, pode ser feito lá na ponta. Isso nós estamos fazendo agora, junto com o Hospital Nossa Senhora em Diamantina, com a emenda parlamentar nossa e com o, com o governo federal que comprou a ideia. Nós estamos fazendo no SUS, com Conecta Vale. Né? De um hospital, a pessoa teve um infarto, um AVC em outra ponta, a gente está evoluindo para que consiga, consiga chegar o momento de fazer o trombolítico lá na ponta. Com educação continuada traçada por outro hospital de maior porte. Isso que Vossa Excelência traz é querer isso também para o IPSENG. É querer isso para o IPSENG. O IPSENG tem uma função, se ele bem é, assiste, Se o servidor, a servidora muito bem assistido, ele ajuda ao SUS, como vossa Excelência falou. Ele ajuda ao SUS. Né? A pessoa deixa de recorrer ao SUS porque tem o IPSENG. Mas olha gente, Onde estão as consultas de especialistas nesse Estado? Nos grandes centros. A verdade seja dita, nos grandes centros. Se o servidor, se a servidora que precisa do ipseng já sofre, imagina aquele que precisa do ipseng e está lá na ponta. Que isso é pensar no outro, na outra. Então, eu quero reafirmar o meu pedido. Deputado Zé Laviola, que chegou aqui mais perto, talvez seja para, para pensar assim, doutor Jean, eu, eu, eu gostei dessa ideia, concordo, vou acatar no meu relatório. Deputado Zé Laviola, isso é para a gente que eu entendo, como falou ali o deputado Sargento, as pontuações que Vossa Excelência fez, que diminui um dano pequeno ali, mas eu queria que Vossas Excelências, quero pedir mais uma vez, deputado Arnaldo, tanto na emenda do deputado Lucas. Como na emenda de minha autoria. Que nós pudéssemos suspender e pensasse nisso. Gente, é, é muito assim. Eu fico pensando o que, é que nós estamos pedindo demais. Não entra na minha cabeça. Não entra. Esse exercício nós temos que fazer, refazer, reafirmar. Né? E vocês têm que dizer isso lá na ponta. Olha, o deputado fez uma emenda pedindo para quem pode mais, contribua mais. O que, é que de errado tem nisso? O deputado fez uma emenda pedindo para o servidor, a servidora, aproveitando esse projeto de lei que o governo disse que é modernizar o IPSEM, que o servidor, que é a servidora, possa é, ter esse transporte digno humanizado, Tieta. Eu sei que vocês lá, eu sei que, olha, e cidades maiores também, viu? Eu sei que muitas vezes as pessoas de Montes Claros precisam chegar aqui, de Uberlândia precisam chegar aqui, né? no, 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 e não tem isso, e não tem isso. Para quem não sabia, saiba, não tem esse transporte, não existe. E aí tem que recorrer ao Sistema Único de Saúde, tem que recorrer ao Corpo de Bombeiros, que faz muito bem, que faz muito bem essa... Essa, esse transporte humanizado. Né? E o, o que, que o governo está dizendo aqui a não aceitar essa proposta? Se os colegas deputados não aceitarem essa proposta, está dizendo o quê? Está querendo dizer o seguinte: ó, na verdade, nós estamos usando esse argumento que estamos arrecadar para melhorar, só que nós não estamos mostrando onde. Né? Como se, então, eu estou dizendo simplesmente que a questão é financeira, mas não estou fazendo um planejamento. Sabe aquela história que só governa quem planeja e só planeja quem governa? É hora da gente colocar isso aqui na prática. Mostrar aos deputados. Nós não precisaríamos estar nesse embate aqui, deputado. Olha, no momento que um governo pensa em fazer uma mudança no instituto, o que ele tinha que fazer, ao meu ver? Chamar os sindicatos, chamar os servidores, as servidoras chamar a Assembleia, eu estou querendo fazer uma mudança aqui. Assim, o que, que vocês acham? Vocês estão satisfeitos com o atendimento do IPSEM? Vocês estão... Ah, tá, não tá. pode melhorar nisso, pode melhorar naquilo, vamos propor. Talvez aí não precisava disso aqui, deputado. O projeto já ia chegar a essa casa acordado, com... não conosco, sabe? Porque, principalmente, quem deve... É, ter aqui o aval de acordo ou não são os servidores são aqueles que precisam são os contribuintes do IPSEM que precisam desse tratamento então deputado Arnaldo eu pediria a Vossa Excelência que a gente pudesse suspender essa reunião para, para que nós possamos aqui é, tentar chegar a esse entendimento eu sei que o deputado está tentando ver tanto essa proposta de emenda como a deputada a proposta de emenda ao deputado Lucas que também Acho que também tem que ter o aval dos servidores a essas propostas que nós estamos colocando. Muito obrigado. A presidência vai submeter ao processo de votação o requerimento que solicita o adiamento da discussão sobre o projeto de lei 2238 de 2024, nos termos do artigo 247 do regimento interno. Os deputados que aprovam o requerimento. Vão permanecer como se encontra. Os deputados que rejeitam o requerimento, se manifestem, por favor, está. Em votação o requerimento de adiamento da discussão. O requerimento está rejeitado. Está em discussão o projeto de lei 2238 de 2024, no primeiro turno, que dispõe sobre a prestação de assistência à saúde pelo Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais e da outras providências. Chega à mesa requerimento de comissão assinado pelo deputado Lucas Lasmar. O deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja baixado em diligência o projeto de lei número 2.238, de 2024, ao presidente do IPsengue, Hospital Governador Israel Pinheiro, em Belo Horizonte, e à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão em Belo Horizonte, para que se manifestem sobre a redução patronal nas contribuições de assistência à saúde no referido projeto. A presidência irá submeter o requerimento para a discussão, presidente para discutir, deputado Lucas Lasmar para encaminhar encaminhar presidente um ponto importante que nós temos que voltar à luz sobre esse projeto é sobre as vendas que nós é, vimos no projeto de lei que deseja vender alguns imóveis de propriedade do Ipseng. O exemplo: são seis imóveis em Belo Horizonte, localizados na Praça 7, no centro de Belo Horizonte. Entre os imóveis estão a Casa dos Direitos Humanos e o Centro de Arte Popular, o CAP, no Circuito Cultural da Praça da Liberdade. Outros imóveis à venda estão em São João del-Rei. E na rua Carijós com Amazonas e Afonso Pena com Amazonas. Esses imóveis têm a sua história e sequer nós sabemos qual é o critério de avaliação desses imóveis para a venda. E para onde será destinado esse recurso milionário desse desse, dessa venda para o Ipseng? Nós temos que destacar que a, a, a contribuição. É, teve uma reunião que eu, eu gostaria muito de destacar: a, a, a fala do presidente dessa comissão, que me chamou muita atenção pela seriedade da fala e o peso dela, principalmente pelo deputado que tem uma grande admiração, é que o parlamento ele pode fazer contribuições em relação à transparência. Votar contrário a instrumentos que trarão transparência no processo e um processo longo. Porque após caso seja aprovado esse projeto, ele retornará daqui a décadas, talvez, a essa casa para ser discutido novamente. Então nós precisaríamos saber qual é a essência da venda, para onde vai se as contribuições vão continuar novamente indo para o caixa único ou se vai para o IPSENG de uma forma direta, para que realmente o presidente do Ipseng tenha autonomia de ordenar, liquidar e pagar os empenhos necessários para o bom funcionamento deste instituto que tem o seu, a sua relevância em todo o sistema e principalmente para os servidores. Então, esse ponto das vendas, presidente, ela tem que ser realmente discutida, e é, entendida e também instrumentos de transparência em relação a onde esse recurso irá. O cheque em branco não pode ser uma, uma forma do parlamento sinalizar para o governo do estado. Nós não podemos chancelar isso. Eu espero realmente que isso é, é, não aconteça. Aqui haverá contribuições dessa comissão a esse projeto, mas ainda veremos esse projeto caminhar. Em outras comissões e também em plenário, aonde nós iremos realizar emendas, é, emendas com destaque, que achamos que é o cerne da nossa ideia força nessa contribuição, nessa redução de danos que nós queremos fazer aqui na, na Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Às vezes fica parecendo que nós somos é, sendo redundantes, que nós estamos apenas querendo atrasar. Mas nós estamos aqui querendo é, é, com que a única coisa que nós temos é a voz destacar temas importantes que precisam ser lembrados nesse projeto. Tanto no caso dos servidores, tanto no caso dos deputados, dos nossos pares que estão aqui, tanto do governo do Estado, quanto do IPSENG, quanto da imprensa. A imprensa tem um papel crucial. No desenho da política pública hoje do, do nosso Estado. O exemplo: quando nós fizemos o nosso seminário, que discutia sobre o endividamento do Estado de Minas Gerais, nós trouxemos vários especialistas, pessoas que já ocuparam cargos, mais de, de 30 entidades, para dentro da Assembleia, com o direito de fala, de defesa, de construção. E nós anexamos no site da Assembleia material tão rico que custaria bilhões de reais para o Estado contratar para tê-los. E a imprensa teve acesso a isso, não pelos deputados, não pelos políticos, mas pelos técnicos. Porque a política, quando ela é menosprezada, como a gente vê que alguns políticos menosprezam a política, nós temos que colocar a responsabilidade dos técnicos. E nós vimos, após esse seminário, o governo falar, existe a dívida. O Estado está na berlinda de uma liminar que pode colocar novamente o Estado a mercê de um atraso de salário, a mercê de não promoção da política pública, porque ela foi esquecida. Enquanto ela vigorava. E ela só é lembrada e ela só é movimentada à beira do vencimento. O vencimento esse que chega no dia 20 de julho, deputado Jean. E aí, nós vamos colocar na baila o governador Zema, Aonde todos os, os governadores estiveram, de falar assim: segura que o rojão é seu, meu amigo. O discurso vai para onde? O discurso vai ficar só dentro da sua casa agora. Vai longe. Vai longe. Porque é grave. Que aqui, que é grave. O estoque da dívida é alto. E jamais e jamais a imprensa poderá. Dizer que o Parlamento não quis ou não se dedicou, se debruçou nesse tema. Porque nós fizemos um, um, um seminário aqui na Assembleia Legislativa, na liderança do presidente da Assembleia, Tadeu Martins, que foi o mineiro que levou esse tema ao Congresso Nacional. A responsabilidade política. De todos os, os, os partidos políticos, de esquerda e direita. Ele levou ao presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco. E nós temos um cenário raro no nosso Estado: nós não teremos mais um presidente do Congresso mineiro. A força do Parlamento Nacional está na nossa mão de poder resolver o problema da dívida. Que só será resolvido de forma política, porque ela é impagável. E a esfera de disputa de esquerda e direita impossibilitou a discussão. Claro, pela incapacidade política do governador. Nós não podemos deixar de citar isso. Essa é a verdade. Agora. Nós podemos infelizmente esperar talvez um dos piores cenários do estado de Minas Gerais nos próximos meses. Aonde vão achar 12 bilhões de reais anual para pagar essa dívida e promover a política pública? Nós temos que lembrar que houve atrasos de pagamento do IPSENG aos hospitais filantrópicos e os seus prestadores, nesse cenário. Quantos servidores não conseguiram ter acesso à saúde pública por causa disso? Teto estourado. E quando o hospital quer humanizar o seu tratamento, atende o paciente após o extrapolamento do teto. Quando ele atinge o que o PSENG autoriza ele a produzir no mês, vai para uma câmara de compensação que é paga depois de três meses. É utilizar o dinheiro do hospital filantrópico para promoção de política pública, sequer existe um reajuste inflacionário nesses meses, sequer. Então realmente a gente Vai precisar ter seriedade na discussão desse projeto e também no regime de recuperação fiscal. Então, presidente, eu realmente quero destacar a venda desses imóveis que me preocupa. Aonde ele será empregado? Se será empregado no IPSENG ou vai para o caixa único do Estado? Obrigado. Para encaminhar, senhor presidente. Só. Sim, aqui eu estou só colaborando, mas é, essa dúvida do deputado Lucas Lasmar, ela já está suprida no, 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 no. Essa dúvida já está suprida no novo substitutivo que foi apresentado. Inclusive está vinculando à venda a questão dos, né, da aplicação no. no é, não, 40% no PSEG e 60% em previdência do servidor. Está claro, no, só a partir do esclarecimento. Tá bom? Está no substitutivo. Isso. Com a palavra, para encaminhar, o deputado doutor Jean Freire. Está discutindo, está na discussão? Ainda está no requerimento. Não, não ele está no requerimento. Ah, está. É. Até a Bia está querendo. Até a Bia está querendo. Requerimento. Querido. Nós também, Bia. Fala, Inácio, Jean. Requerimento, diga-se de passagem, muito importante. Descorde entre nós. Eu vou refazer a leitura aqui desse requerimento, deputado Lucas, para lo Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve requer que a vossa excelência, nos termos regimentais, que seja baixado em diligência o projeto de lei 2238-2024 ao presidente do IPSENG. Hospital Governador Israel Pinheiro, em Belo Horizonte. E à Secretaria de Saúde de Planejamento e Gestão, em Belo Horizonte, para que se manifeste sobre a redução patronal nas contribuições de assistência à saúde no referido projeto. Veja bem, a quem quer que seja que está nos ouvindo pelo Estado de Minas Gerais, o que, que esse requerimento solicita. Né? Uma manifestação, baixar a diligência para o que o presidente diga, ele manifestar sobre a redução patronal nas contribuições de assistência à saúde no referido projeto. Acho que isso é bem claro aqui nesse requerimento, né, deputado Lucas? Por que, no momento que você vai arrecadar, que você está dizendo que é para melhorar o serviço, o atendimento? Por que a redução patronal? Né? Por quê? se a gente, é, eu gosto muito da palavra diagnóstico, deputado Lucas. Quando a gente, e ela não serve só para a saúde, não. Né? Quando a gente pensa numa gestão de uma empresa, de uma instituição, do governo, a gente procura diagnosticar os problemas, é, ver os tipos de tratamento para aquele problema. E a gente tenta chegar. E Vossa Excelência foi gestor. Eu sei que provavelmente teve essa preocupação. É, evidentemente, o gestor, gestor público em qualquer que seja o nível, ele tem que pensar sim é, que os investimentos, é, que o caixa ele não pode abrir e achar que vai dar para ele fazer tudo. Mas ele tem que pensar que o investimento tem que ser o melhor. Nós temos que dar o melhor atendimento no menor custo possível. Né? E o menor custo possível que o governo está pensando, ele só pensa do lado dele. Né? E Vossa Excelência está aqui questionando isso. Vossa Excelência quer uma manifestação sobre isso. Né? Por que patronal? Não. Por que só o servidor? E, e aí ao deputado Zella Viola, aos outros colegas, acho que talvez vossas excelências pudessem nos responder também isso, né? aí, aí sim, aí eu concordo que não o requerimento seu não teria sentido se nós tivéssemos uma resposta aqui, né? Não, é por isso, isso e isso, né? Mas vossa excelência faz bem quando faz um requerimento desse direcionado ao presidente do IPSENG, Olha, deputado Lucas. Por mais que o presidente ele é, é de um governo, mas sobretudo ele é presidente de uma instituição de Estado. Né? É de Estado, não é? Ele não tem que pensar como governo. Ele tem que pensar como Estado. E eu fico pensando todos esses nossos requerimentos. Seria tão bom. Que ao invés de só votar, a gente pudesse ouvir o contraditório. Não, Lucas, deputado Lucas, não, é, deputado Jean. É, não tem sentido esse requerimento, por isso, isso e isso. Aí a gente fala. O governo está falando a verdade? Será que o governo está falando a verdade? Se até ele se nega a fazer esclarecimentos básicos. Nossas tem emendas de nossa autoria do deputado Lucas, da deputada Beatriz, do deputado Sargento, tem tantas emendas aqui que visam é, diminuir os danos sóis. Visam assim, já que tem emendas aqui, eu já li algumas emendas que diz o seguinte: é, nós queremos melhorar o atendimento aqui nessa ponta, ali naquele serviço. E o governo simplesmente vota não a essas emendas. Esse, esse papel de simplesmente votar contra sem dar uma justificativa, deputado Lucas, porque o contraditório ele é muito importante, talvez é, nós mudássemos de opinião. Eu quero fazer cor a Vossa Excelência em defender a emenda que Vossa Excelência apresenta, de muitas que você apresentou aqui, deputado Lucas. Essa que você está sendo muito enfático e você até questionou, posso estar parecendo chato, não, Lucas? Quando nós temos coerência, quando nós temos princípios, nós não somos chatos. Nós podemos aqui falar uma, duas, dez vezes, o mesmo, a mesma palavra, a mesma defesa. Primeiro, isso é importante porque é a arte de tentar o convencimento. Mas também, deputado Lucas, isso é importante porque o que nós estamos falando aqui, tudo está sendo gravado, nossa fala está gravada nos anais dessa casa. Eu tenho certeza absoluta que nunca ninguém vai apontar o dedo para Vossa Excelência e dizer que você contribuiu com a precarização do atendimento de Ipseng, em dizer que Vossa Excelência contribuiu para o desmonte. Eu tenho certeza absoluta que ninguém nunca vai apontar o dedo para mim e dizer isso. Lá na ponta, quando eu encontrar com alguém e falar sobre a questão de transporte, de atendimento no grande centro, eu vou falar o seguinte: vocês tiveram conhecimento das nossas emendas que nós apresentamos ao projeto de lei? Foi isso que eu fiz esse final de semana agora, dialogando com as pessoas e olha que durante momentos de folclore de festividades né? mas em qualquer momento dessas nossas atuações é momento para fazer política e é nessa linha que eu quero solicitar a vocês servidores e servidoras que estão aqui estão fazendo só... coloquem isso nas redes sociais né esse momento assim é importante como as pessoas saem, procuram saber a atuação de nós parlamentares, as emendas que nós defendemos aqui, as pessoas estão atentas a isso. Mas para que possa chegar a um nível maior, a mais pessoas, é importante que vocês coloquem isso, que vocês dialoguem isso. Não só com os deputados, mas com os vereadores lá na ponta também. Com os prefeitos lá na ponta também. Né? Dialogando com os prefeitos, porque o prefeito tem. E os, e os vereadores e as lideranças têm uma estrita relação com os deputados. Né? O que nós estamos tentando aqui, deputado Arnaldo, é e vamos fazer com muita tranquilidade, em todo momento que nos cabe fazer, né? é tentando, eu não sei se ainda receberam respostas, se pode ou não acatar essas emendas, é tentando simplesmente... Pegar o argumento que o governo diz, que é preciso ter mais investimento, que é preciso ter mais arrecadação, volta a lembrar, servidor e servidora desse Estado, filho, filha de servidor, pai, mãe de servidor. Né? A arrecadação que o governo do Estado está querendo direcionar para vocês é só a vocês, a ele não. Isso é bom repetir quantas vezes, sabe, Lucas? Você não é chato não, cara. Quando você está falando aqui, às vezes alguém, a servidora que vai trabalhar à tarde e que agora está em casa trabalhando, né? corrigindo prova, preparando aula, fazendo almoço, cuidando também. É, o servidor, muitas vezes, ele é direcionado, Lucas, ele tem jornada dupla, tripla. Às vezes naquele momento que você falou, ele não estava ali ouvindo, pelo rádio, pela TV pelas redes sociais, e aí quando você volta a repetir, é importante, é importante para que ele lá na ponta possa chegar na, na escola à tarde, dialogar com os outros servidores e vice-versa. Agora nós estamos aqui desde as nove da manhã nessa discussão. Nós vamos até o momento que for preciso ir. Tenho certeza isso de Vossa Excelência, e é o mesmo que eu penso mas nós vamos repetir quantas as vezes forem necessárias. Governador Zema, não sei se Vossa Excelência está aí nos ouvindo, mas Vossa Excelência manda um projeto de lei que nós entendemos que tem vários vícios aqui, que fere a Constituição, mas Vossa Excelência manda um projeto de lei e nós estamos solicitando que já que vai arrecadar mais e principalmente de quem pode é, menos que Vossa Excelência diga para onde vai esse recurso, responda para onde vai esse recurso, que V. Excelência leve esse recurso para diretamente ao atendimento ao servidor, à servidora que necessitam disso. são isso que as nossas emendas estão falando. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado, só um esclarecimento: está no projeto que todo recurso extra que vai entrar Será direcionado diretamente para o Caixa do Pisengue, não vai para o Caixa do Governo. Vai para o financiamento da saúde dos segurados. A presidência vai submeter o requerimento de comissão que solicita diligências em votação. Os deputados que aprovam o requerimento vão permanecer como se encontram. Os deputados que rejeitam o requerimento se manifestem. Por favor, a Presidência vai submeter em votação o requerimento. Se manifesta ou posso manifestar? Né? O requerimento está rejeitado. O parecer está em discussão. A Presidência informa que está sobre a mesa. Várias propostas de emenda que será feita agora a leitura e a discussão compreende todas as propostas de emenda apresentadas. Então vamos lá fazer a leitura de todas elas. Proposta de emenda número 2. Desse é a seguinte redação, artigo 8 Artigo 8o. O Tesouro estadual contribuirá com o valor correspondente a 50% somatório da contraprestação pecuniária do titular de seus dependentes cadastrados de autoria do deputado Lucas Lasmar, proposta de emenda número 3. Desse a seguinte redação, o parágrafo 3 do artigo 6, artigo 6, parágrafo 3, será aplicada a alíquota adicional de 1,2% para o titular ou dependente enquadrado na última faixa etária dos planos privados de assistência à saúde definida pela Agência Nacional de Saúde Suplementar, nos termos da Lei Federal número 9.656, de 3 de junho de 1998, observado o limite de R$ 500,00, sem prejuízo do valor máximo previsto no parágrafo 1, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 4. Suprima-se o parágrafo 2º do artigo 6º do projeto de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 5. Desse a segunda redação, ao artigo 6º, caput, artigo 6º, a assistência à saúde do IPSEG será custeada mediante o pagamento de contraprestação pecuniária, incidentes sobre a remuneração, os proventos, a pensão por morte, a bolsa ou o pagamento vitalício recebido pelo titular, excluindo a gratificação natalina ou 13º salário, observados os seguintes parâmetros, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 6 dessa seguinte redação para o segundo artigo 14, artigo 14 para o segundo. Os recursos provenientes da alienação de que trata o caput serão integralmente distribuídos para reversão em despesas de capital para assistência à saúde de seus beneficiários. De autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 7. Desse seguinte redação, artigo 3 Artigo 3 Fica assegurada a pessoa que havia perdido a condição de dependente e optou até 21 de maio de 2003 pela continuidade do direito à assistência à saúde nos termos do parágrafo 11 do artigo 85 da Lei Complementar número 64, de 2002. A manutenção da condição de beneficiar da assistência à saúde do sem desde que recolha a contraprestação pecuniária prevista no artigo 6o. Deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 8, desse seguinte redação, artigo 12. Artigo 12. O beneficiário titular em afastamento ou licença sem extinção do vínculo com o serviço público estadual ou em sessão especial sem ônus para o órgão ou entidade cedente ou sessão para outro ente federado poderá optar por permanecer com assistência à saúde do IPSENG para si e seus dependentes, desde que recolha a contraprestação pecuniária prevista no, no artigo 6, de autoria do deputado Lucas Lasmar proposta de emenda número 9 desse seguinte redação ao parágrafo 1 do artigo 10, artigo 10, parágrafo único, rol de procedimentos e eventos em saúde compreenderá os serviços realizados exclusivamente no estado com padrão de enfermaria, centro de terapia intensiva ou similar, quando necessário internação hospitalar observadas doenças listadas na classificação estatística internacional de doenças e problemas relacionados com a saúde da Organização Mundial de Saúde, exceto um, procedimentos clínicos ou cirúrgicos para fins estéticos, bem como hortes e próteses para o mesmo fim; dois, inseminação artificial; 3. tratamento de rejuvenescimento ou de emagrecimento com finalidade estética; 4. fornecimento de próteses, hortes Cadeiras de rodas e outros veículos para pessoas com incapacidade e seus acessórios não ligados ao ato cirúrgico. Cinco, tratamentos ilícitos ou antiéticos, assim definidos sob o aspecto médico, ou não reconhecidos pelas autoridades competentes. Seis, prescrição e fornecimento de medicamentos off-label, ou não autorizados pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, ANVISA. De autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 10. desse a seguinte redação, parágrafo 1 o do artigo 6º. Artigo 6º, parágrafo 1 Nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capítulo, do cap, serão observados o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 500,00. De autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 11. desse a seguinte redação, artigo 7º. Artigo 7º. A contraprestação pecuniária será recolhida diretamente ao Ipceng. De autoria do deputado Lucas Lasmar. Falta, falta sinal. Proposta de emenda número 12. Desse a seguinte redação ao parágrafo 1o do artigo 6. Parágrafo 1, nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capo, serão observados o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por titular. De autoria, do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 13. Desse a seguinte redação artigo 16, o caput, o parágrafo 3 do artigo 73 da lei número 22257 de 27 de julho de 2016 alterado, e a redação do artigo 73, a passando a vigorar a seguinte forma: O Conselho de Beneficiários, CBI, é a unidade colegiada consultiva responsável por cooperar com a diretoria executiva do IPSENG, na gestão da política de assistência de saúde Ipseng, composto por cinco servidores públicos estaduais, representantes de cada um dos poderes do Estado, sendo um servidor efetivo do Ipseng, do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, indicados pelas respectivas entidades representativas, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 14, Dessa seguinte redação, artigo 16, o capítulo para o parágrafo 3 do artigo 73, da lei número 22.257, de 27 de julho de 2016, alterado a redação do inciso 1 do artigo 73.6, passando a vigorar da seguinte forma. 1. Um, cinco representantes do Estado, sendo letra A, um representante da Secretaria de Estado de Fazenda, B. Um representante da Controlia Geral do Estado. C um representante indicado conjuntamente pelo Poder Legislativo e Judiciário, dois representantes do servidor servidor efetivo do Instituto, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Projeto de, proposta de emenda número 15. Desse a seguinte redação, ao parágrafo 1 do artigo 6, nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capo, serão observados o valor mínimo de R$ 40,00 e o valor máximo de R$ 400,00 por beneficiário, de autoria do deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 16: acrescente-se ao artigo 6, a partir da vigência desta lei, os valores da contraprestação pecuniária de que trata este artigo serão deduzidos dos vencimentos, proventos e pensões do servidor. Da seguinte forma, letra A: 30% no primeiro ano, B: 65% no segundo ano, C: 100% no terceiro ano. De autoria, deputado Celinho Sintrocel. Proposta de emenda número 17: desse a seguinte redação aos incisos 2 e 3 do artigo 6. 2. R$ 30,00 para cada filho dependente que tem idade inferior a 21 anos, 3. R$ 45,00 para cada filho dependente que tem igual ou superior, idade igual ou superior a 21 anos e inferior a 39. De autoria do deputado Celim de Sintrocel. Proposta de emenda número 18. Dessa seguinte redação, parágrafo 2 do artigo 14. Parágrafo 2o. Os recursos provenientes da alienação de que trata o CAP serão integralmente destinados para assistência à saúde em serviço de atendimento médico odontológico, natureza clínica, cirúrgica ou preventiva, em ambulatório, hospital ou extra-hospitalar e em exames, consultas, fornecimento de medicamentos órteses, próteses e prevenção à saúde, de autoria do deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 19, acrescente onde convier. O IPSENG aplicará os recursos recolhidos nos termos do artigo 7 desta lei na assistência à saúde em serviço de atendimento médico, odontológico, natureza clínica, cirúrgica ou preventiva, em ambulatório, hospital ou extra-hospitalar e em exames, consultas, fornecimento de medicamentos, hortas, próteses e prevenção à saúde, de autoria do deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 20. Acrescentes onde convieram os valores da conta prestação pecuniária de que trata esta lei não poderão exceder o percentual de 10% dos vencimentos, proventos e pensões do servidor. De autoria do deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 21. Desse a seguinte redação, o artigo 16, o caput, parágrafo 3, do artigo 73 da Lei 22.257, 27 de julho de 2016, passa a vigorar com a seguinte redação: ficando a referida a lei acrescida dos artigos 73A 73B. E 73C, artigo 73, o Instituto de Previdência do Servidor do Estado de Minas Gerais, IPCENG, tem como competência prestar assistência médica, hospitalar, farmacêutico, odontológica, social aos seus beneficiários e gerir o regime próprio de previdência social dos servidores públicos civis do Estado nos termos. Da Lei Complementar 64, de 25 de março de 2002. Para terceiro, a periodicidade de reuniões dos Conselhos de Organização do IPSENG, respeitadas as competências e as estruturas básicas previstas neste artigo, e o disposto em leis específicas serão estabelecidas em decreto, que conterá a estrutura complementar, suas atribuições e respectivas unidades administrativas. Artigo 73-A. O Conselho de Beneficiários. É a unidade colegiada consultiva responsável por cooperar com a diretoria executiva do IPSENG na gestão da política de assistência à saúde do IPSENG, composto por cinco servidores públicos estaduais, representantes de cada um dos poderes do Estado, do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, indicados pelas respectivas entidades representativas. Parágrafo primeiro, Compete ao CBI, um fiscalizar a execução da política de atendimento aos beneficiários titulares e dependentes, dois, sugerir a otimização do serviço prestado diretamente ao. Diretamente, três. Recomendar a anulação ou a correção de atos contrários às regras da boa administração e acionar, quando necessário, os órgãos superiores competentes. O Conselho Liberativo é a unidade colegiada responsável por estabelecer diretrizes e normas gerais de organização, operação, atuação e administração do IPSENG, composto paritariamente entre um. Sete gestores, gestores do Estado, sendo a. o presidente do IPSENG. Que o presidirá, B, três diretores do IPCENG, C, um representante de cada um dos poderes do Estado, dois. Sete representantes segurados indicados pelas respectivas entidades representativas, sendo dois pelo Poder Executivo, um pelo Poder Legislativo, um pelo Poder Judiciário, um pelo Ministério Público do Estado, um pelo Tribunal de Contas e um pela Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais. Parágrafo 1 º Os conselheiros do CODEI deverão comprovar nos prazos estabelecidos em regulamento o atendimento dos seguintes requisitos mínimos. Um, não ter sofrido condenação criminal ou incidido em alguma das demais situações de ineligibilidade previstas no deciso 1 do caput do artigo 1o da Lei Complementar. Federal número 64 e 18 de maio de 1990, observados os critérios e prazos previstos na legislação. 2. Possuir certificação e habilitação comprovadas nos termos da Lei Federal número 9717, 27 de novembro de 1998. 3. Possuir comprovada experiência no exercício de atividade nas áreas financeiras administrativa, contábil jurídica de fiscalização atorial ou de auditoria. 4. ter formação de nível superior. Pra, segundo, compete ao CODEI um deliberar sobre a política de prestação de serviço e propostas para aperfeiçoar os instrumentos de atendimento aos segurados do regime próprio dos servidores públicos civis do Estado beneficiados da assistência à saúde do IPSENG. Dois, orientar, supervisionar e fiscalizar a gestão do regime próprio dos servidores públicos civis do Estado e da assistência à saúde do IPSENG. 3. Acompanhar a execução da concessão de benefícios da políticas relativas à gestão do regime dos servidores públicos e civis do Estado. 4. Decidir em grau de recurso contra ato do presidente. 5. Aprovar. Letra A, seu regimento interno, letra B. As propostas de gestão financeira e patrimonial, bem como o relatório anual e a prestação de contas de cada exercício. C. A proposta do plano de carreira e vencimento do servidor da autarquia e possíveis alterações. O desempenho de boas práticas de governança diretoria executiva, composto paritariamente entre um três representantes do Estado, sendo a. Um representante da Secretaria de Estado de Fazenda, B. Um representante da Controleira-Geral do Estado. C. Um representante indicado conjuntamente pelos Poderes Legislativo e Judiciário. 2, três representantes dos segurados indicados pelos trabalhadores do IPSENG. Para o primeiro, os conselheiros do Conselho Fiscal deverão comprovar nos prazos estabelecidos em regulamento o atendimento dos seguintes requisitos mínimos. Um, não ter sofrido condenação criminal ou incidido em alguma das demais situações de ineligibilidade previstas no inciso 1 do capo do artigo 1 da Lei Complementar Federal, número 64, de 1990, observados os critérios e prazos previstos na legislação. Dois, possuir certificação e habilitação comprovadas. Gente, eu tinha vontade de... Logo, logo, nenhum deles vai poder fazer parte disso. O caput do artigo 1 da Lei Complementar. 2. Possuir certificação e habitação comprovada nos termos do artigo 3. Possuir comprovada experiência no exercício de atividade nas áreas financeira, administrativa, contábil, jurídica, de fiscalização atorial ou de auditoria. 4. Ter formação de nível superior. Para o segundo, compete ao Conselho Fiscal 1. Um, zelar pela gestão econômica financeira. 2. Examinar o balanço anual, balancetes e demais atos de gestão. 3. Verificar a coerência das premissas e resultados Nem da, sabe da, da gestão. não. é então, Quatro. Acompanhar o cumprimento do plano de custeio em relação ao repasse das contribuições previdenciárias quanto a prestações preconizadas e aportes previstos. 5. Examinar a qualquer tempo livros e documentos. 6. Emitir parecer sobre prestação de contas anual do IPSEMG. Nos prazos legais estabelecidos, relatando eventuais discordâncias e itens ressalvados com as motivações, sugerindo medidas saneadoras e recomendações para melhoria das, das áreas analisadas. Para o terceiro, a designação dos conselhe conselheiros se dará por ato do governador publicado no Diário Oficial do Estado para mandato de dois anos, sendo permitido até três reconduções. Para o quarto, cada conselheiro terá um suplente que substituirá em suas ausências e impedimentos. De autoria, o deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número vinte e dois. Desse a seguinte redação, artigo 6º, parágrafo 1º, nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capto, serão observados o valor mínimo de R$ 59,00 e o valor máximo de R$ 500,00, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 23. Desse a seguinte redação, artigo 6º, parágrafo 1º, nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capto, serão observados o valor mínimo de R$ 56,00 e o valor máximo de R$ 500,00, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 24. Dessa seguinte redação, artigo 6 parágrafo 1 nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capo, serão observados o valor mínimo de R$ 58,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário. De autoria, deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 25. Dessa seguinte redação, artigo 6 parágrafo 1 nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capo, serão observados o valor mínimo de R$ 57,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário. De autoria, deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 26, desse a seguinte redação, artigo 6º, parágrafo 1º. Nas hipóteses alíneas do inciso 1 do capo, serão observados valor mínimo de R$ valor máximo de R$ valor mínimo de R$ 50,00, valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 27. Desse a seguinte redação, artigo 6º, parágrafo 1 Nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do CAPT, são observados valor mínimo de R$ 55,00, valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 28. Dessa seguinte redação, artigo 6º, parágrafo 1 Nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capto, serão observados o valor mínimo de R$ 54,00 e valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 29. Dessa seguinte redação, artigo 6 parágrafo 1 nas hipóteses alíneas do inciso 1 do capo, serão observados o valor mínimo de R$ 51,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 30. desse a seguinte redação, artigo 6º, parágrafo 1º, nas hipóteses alíneas do inciso 1 do capo, serão observados o valor mínimo de R$ 53,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 31. Desse a seguinte redação, artigo 6 parágrafo 1º, nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do caput serão observados o valor mínimo de R$ 52,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário. De autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 32. Desse nova redação, artigo 14. Artigo 14: fica o IPSENG autorizado a conceder onerosamente o uso dos imóveis de sua propriedade, devendo reverter os recursos provenientes da concessão onerosa de uso dos imóveis, discriminados no anexo desta lei, serem distribuídos para reversão em despesa com consistência social dos servidores. A que se refere os parágrafos 6 e 7 do artigo 1 desta lei, sendo impedido o pagamento de dívidas ou de pessoal do IPSENG. de autoria do deputado professor Clayton. Proposta de emenda número 33, suprima-se do artigo 19 do projeto de lei 2238, 2024, os incisos 1, 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, renumerando-se os demais, de autoria do deputado professor Clayton proposta de emenda número 34. Suprima-se o artigo 15 do projeto de lei 2238/2024, renumerando-se os demais. De autoria do deputado professor Cleiton. Proposta de emenda número 35. Acrescente-se onde convier o seguinte artigo, suprimindo-se o inciso 1 do artigo 19 da presente lei artigo, desse é o artigo 85 da Lei Complementar 64-2002, a seguinte redação, artigo 85. O IPCEM prestará assistência à saúde na forma de benefícios sociais compensatórios aos benefícios previdenciários, a que se refere os artigos 2 e 6º dessa Lei Complementar, aos segurados mencionados no artigo 3º, extensivo a seus dependentes, através do sistema especial de benefícios sociais, observadas as coberturas e os fatores moderadores definidos em regulamento. Parágrafo 1 Assistência à saúde Mencionado no CAPT, compreenderá um conjunto de ações públicas centradas no servidor e definidas no modelo integrado de atenção ao paciente, para concessão de benefícios sociais compensatórios nas áreas médico-hospitalar, odontológica, psicológica, farmacêutica ou complementar. Parágrafo 2. Deverão ser estimuladas ações protetoras da saúde relacionadas à promoção de saúde e ações terapêuticas voltadas para a recuperação e estabilização da saúde e da qualidade de vida, bem como o caráter coletivo de atuação. Para 3 terceira assistência terapêutica mencionada no parágrafo 2 será prestada no hotel Cura e Repouso de Araxá e é entidade credenciada com participação no custeio pelo segurado na forma de regulamento. Para 4 quarto atenção médica hospitalar, odontológica, psicológica, o acolhimento ambulatório, hospital e transpelar, próprio ou credenciado, de acordo com a natureza do atendimento, indicação médica ou necessidade técnica. Nas áreas de urgência, emergência, medicação, insumos e exames complementares de diagnóstico e tratamento observados, os termos do regulamento. Parágrafo 5o, modelo de atenção. O paciente deverá organizar ativamente os recursos próprios e terceirizados, com o seguinte conjunto de intervenções consagradas na literatura científica e técnica. uma Avaliação do risco populacional individual levando a uma abordagem populacional estratificada com definição de grupos diferentes. Estão entrando com mais mesmo? Mas pode, a qualquer momento. 2 Tecnologia de informação e registro em saúde, centralizando que fará a ordenação e coordenação da atenção, com a integração dos diversos atores do sistema. 3. Planejamento do cuidado em saúde para cada grupo diferente de necessidade em saúde dos clientes beneficiários com metas de efetividade clínica. 4. Rede própria e credenciada adequada para as necessidades de saúde. 5. Regulação do sistema garantindo a correta execução dos processos assistenciais contratados. 6. Auditoria clínica, controle de resultados melhoria contínua. 7. Modernas práticas de autoria de contas ou para pré-autorização. Oitavo monitoramento domiciliar de pacientes dependentes e acamados. Nove intervenções domiciliares de curta duração para manutenção de entidade clínica. E dez implantação progressiva da atenção primária à saúde como primeiro acolhimento, em instância organizadora e coordenadora do cuidado à saúde beneficiário, de autoria do deputado professor Clayton. Proposta de emenda número 36, desse a seguinte redação, artigo 8º. Artigo 8º, o Tesouro Estadual contribuirá com o valor correspondente a 100% do somatório da contraprestação pecuniária do titular de seus dependentes cadastrados, de autoria deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 37, desse a seguinte redação, ao item 1C do artigo 6º. 1C, o filho com idade inferior a 39 anos, de autoria, deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 38. Suprima-se o artigo 14, que trata da alienação de seis imóveis de propriedade do Ipseng e o seu respectivo, conforme anexo. Deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 39. Suprima-se o parágrafo 3 do item 3 do artigo 6 que trata da alíquota adicional de 1,2% para titulares e dependentes enquadrados na última faixa etária dos planos privados de assistência social. Deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 40, acrescente ao inciso 1 do artigo 6o, seguinte parágrafo único. Parágrafo único será isento do pagamento da alíquota de que trata o item 1 do artigo 6o, filho com invalidez, doença rara ou deficiência intelectual, mental ou deficiência grave, independentemente da idade. Céline, deputado Céline de Cintrocel. Proposta de emenda número 41. Desse a seguinte redação ao artigo 73A, de que trata o artigo 16. Artigo 73A, o Conselho de Beneficiários, CBI, é a unidade colegiada consultiva responsável por cooperar com a diretoria executiva do IPSEG na gestão da política de assistência à saúde do IPSEMG, composto por cinco servidores públicos estaduais, representantes de cada um dos poderes do Estado, do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, indicados pelas respectivas entidades representativas. Exceto do Poder Executivo, que contará com nove representantes. Proposta de emenda de autoria do deputado Celinho Citrocel. Proposta de emenda número 42. Acrescentes onde convier. Fica o Instituto de Previdência do Servidor do Estado de Minas Gerais, autorizado a criar uma diretoria de assistência ao beneficiário, cujo diretor é indicado a partir de lista quintupla encaminhada pelas associações e sindicatos de servidores ao governador para a respectiva escolha. De autoria, deputado Celinho Citrocel beber uma água aqui. Proposta de emenda número 51. desse a seguinte redação, os parágrafos 1º e 3º do artigo 6º. Parágrafo 1º. Nas hipóteses das alíneas do inciso 1 um do capítulo serão observados. 1. Um, valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 180,00, por beneficiário que receba até... R$ 2.000. R$ valor mínimo de R$ 60,00, valor máximo de R$ 250,00,00, por beneficiário que receba entre R$ 2.00 e, um reais. e R$ 5.000, 3, o valor mínimo de R$ o valor máximo de R$ 500 reais para o beneficiário que receba entre R$ 5.001 e R$ 10.000. 4, o valor mínimo de R$ 60 e o valor máximo de R$ 700 reais para o beneficiário que receba acima de R$ 10.001. Para o terceiro será aplicada a alíquota adicional de 1,2% para o titular ou dependente enquadrado na última faixa etária dos planos privados de assistência à saúde, definida pela Agência Nacional de Saúde Suplementar, nos termos da Lei Federal nº 9.656, de 3 de junho de 1998, observados os limites, mas por beneficiário, de autoria do deputado Lucas Lasmar. Proposta de emenda número 54. acrescente onde convier. Na hipótese de ausência ou inexistência de prestador credenciado ou não que ofereça o serviço de urgência e emergência demandado no mesmo município pertencente à área geográfica de abrangência, à área de atuação do produto deverá ser garantido o transporte do beneficiário até o prestador credenciado para o atendimento, assim como seu retorno à localidade de origem. Para o primeiro, a garantia de transporte prevista estende-se ao acompanhante nos casos de beneficiários menores de 18 anos, maiores de 60 anos, pessoas portadoras de deficiência e pessoas com necessidades especiais. Estas medidas é estas mediante declaração médica. Parágrafo 2. Se o beneficiário pagar os custos de transporte na hipótese de não atendimento, o IPCENC deverá reembolsar integralmente o valor pago no prazo de até 30 dias, contado da data da solicitação de reembolso. De autoria, deputado doutor Jean Freire. Proposta de emenda número 56. Desse aos artigos 7 e 8 do substitutivo 1 ao projeto de lei número 2238-2024, a seguinte redação. Artigo 7. A contraprestação pecuniária será recolhida diretamente ao IPSENG, assegurada a vinculação ao suporte à prestação de assistência à saúde. Nos termos do artigo 135 da Lei 23.304, de 30 de maio de 2019, com redação dada pelo artigo 15 dessa lei e do artigo 136 da Lei 23.304, de 2019, e ressalvada a hipótese prevista no artigo 12 dessa lei. Artigo 8. O Tesouro Estadual contribuirá com o valor correspondente a 50% do somatório da contraprestação pecuniária do titular e de seus dependentes cadastrados, ressalvada a hipótese do parágrafo 3. Do artigo 6, parágrafo único, a contribuição do Tesouro Estadual, a que se refere o capto, será transferida ao IPSENG, assegurada a vinculação ao suporte e à prestação de assistência à saúde, nos termos do artigo 135 e 136 da Lei 23.304 de 2019. Esta é uma emenda de minha autoria. Proposta de emenda número 57 ao projeto de lei. Suprima-se o artigo 14 do projeto e anexo do projeto de autoria do deputado Dr. Jean Freire. Proposta de emenda número 59. Suprima-se o artigo 19 do projeto de autoria do deputado Dr. Jean Freire. Proposta de emenda número 62. Acrescente-se onde convier. Fica autorizada a criação de centros regionais de atendimento nas micro regionais do Estado de autoria do deputado doutor João Freire. O parecer está em discussão com as propostas de emendas apresentadas. É Para discutir, senhor presidente. Para discutir a palavra com o relator, o deputado Zela Viola. Senhor presidente, eu primeiro momento eu queria agradecer ao senhor pela condução aqui na presidência da comissão de Constituição e Justiça e falar que a sua atuação aqui nos dá segurança para fazer o trabalho. Eu esse relatório é um relatório que foi difícil, precisou de muito tempo de, de conversa. Agradecer aqui toda a consultoria, toda a equipe da de assessoria, tanta maioria como da comissão, como a minha e dizer que a forma como o senhor tem conduzido aqui a comissão nos dá tranquilidade para trabalhar. E a sua forma sempre ponderada e sempre aberta ao diálogo contribui muito. Eu tenho aprendido muito aqui nessa comissão sobre a liderança do senhor. Cumprimentar aqui o João, nosso líder de governo, que eu sempre tenho comentado o tanto que o João tem contribuído para os avanços da, da, das matérias aqui na casa. O João, que é um, uma pessoa sensível, de diálogo aberto. E que tem sido realmente, não só no, no sentido é, literal da palavra, ele tem sido um líder que a gente tem aqui, Tiago, amigo, parceiro aqui dessa comissão, cumprimentar aqui a Beatriz, o Lucas, o Jean, e a gente sempre tem se encontrado aqui nos diversos temas. Semana passada estávamos aqui o dia inteiro com a Beatriz, e eu falo que essa troca de experiências aqui engrandece muito as discussões. E eu tinha comentado que, diferente do que a gente viu no passado, aqui na Comissão de Constituição e Justiça, os relatórios estavam saindo dessa casa, dessa comissão, sem alterações, porque a gente aqui tem se atido a discutir as questões técnicas de constitucionalidade e deixávamos a discussão de mérito para as outras comissões e a gente entende que na sensibilidade na dimensão desse tema a gente precisava já entrar em questões de mérito para ajudar contribuir com o nosso relatório a abrir espaço para as discussões eu me reuni com os sindicatos é, eles estiveram no gabinete e como eu falei a minha postura ela é muito clara eu sou vice-líder de governo eu tenho é, compromisso é, assumido com o governo porque acredito, não é só simplesmente um compromisso de fato, eu acredito nas entregas que o governo tem feito e eu não, não, não escondo essa minha posição. Como eu tenho também que atestar que o governo foi muito aberto à construção de diálogo. Diferente de que muitas vezes é falado aqui dentro dessa casa, o governo nos recebeu, a Segov nos recebeu, o Ipseng nos recebeu para a gente estar tá alinhando aqui... É, as discussões. Então nós fizemos algumas alterações aqui no nosso parecer. Eu sei que eles não correspondem a toda a expectativa por parte dos servidores, mas a gente também tem que estudar os impactos orçamentários, estudar com responsabilidade o que é que a gente pode avançar. Eu realmente acredito que o governo tem com esse projeto o objetivo de melhorar a prestação de saúde. E isso ficou muito claro com as sinalizações que eles fizeram para a gente das alterações que foram conversadas e construídas juntos. Uma das alterações se refere à isenção de contraprestação pecuniária para filhos com invalidez, com doença rara, com deficiência intelectual ou mental ou com deficiência grave. Estava previsto contribuições e nós estamos aqui sinalizando relatórios, um relatório isenções nesse sentido. É, sobre a questão da autorização da venda de imóveis, nós aprimoramos aqui o texto para garantir a vinculação dos recursos dessa venda para a utilização do IPSENG. É, 40% vão ficar para as despesas de assistência à saúde e 60% para as despesas correntes do regime próprio. A gente até queria, talvez, avançar mais é, na questão de maior parte do valor ficar para a assistência à saúde, mas existem limitações, porque quando os imóveis foram adquiridos, é, parte dos. É, o, o regime ainda era de. Foi anterior a 2003, onde ainda os servidores contribuem para para o Instituto de Previdência e para a saúde simultaneamente. Então, nós colocamos aqui na regra de proporcionalidade as regras de contribuição que eram executadas na época. Também fizemos aqui um aperfeiçoamento da regra da vinculação dos recursos às co das contribuições do IPSENG. A gente quer que todo o dinheiro da contribuição fique para assistência à saúde. Que a gente quer que seja um plano de assistência à saúde e que a gente possa melhorar. Não é novidade que o IPSENG hoje passa por muitas dificuldades. A assistência do IPSENG é, não, não condiz com a expectativa dos que os servidores têm e a gente quis aqui garantir que as contribuições fiquem é, resguardadas para a atenção à saúde. A gente hoje cheguei aqui hoje mais cedo. A gente lendo a alteração do texto conversamos novamente para o governo para fazer uma nova alteração. A gente já tinha caminhado nesse sentido. O deputado Arnaldo aqui nos sensibilizou e vamos mudar novamente o texto do projeto para garantir atendimento ao suporte e prestação de assistência à saúde. É o caixa, o dinheiro vai para essa área. Então eu acho que se a gente é, tem um projeto cuja justificativa é melhorar a assistência à saúde. Nós precisávamos aqui amarrar de forma legislativa para que o dinheiro fique para essa finalidade, para que a gente não saia é, utilizando o aumento da arrecadação em, outros, em outras áreas. E terminando aqui, nós também ampliamos a composição do Conselho de Beneficiários do IPCENG. Foi uma das demandas que foi apresentada, inclusive com metade dos membros do Conselho sendo de representantes dos servidores do Poder Executivo, que são os beneficiários, é, e são as pessoas que precisam estar ali aptas para discutir e ajudar na contribuição da construção do IPSEM. Então essas foram algumas contribuições como eu repito aqui eu sei que tinham outras expectativas existem já estudos da parte do governo de impacto orçamentário para ver se a gente consegue avançar mais. Ontem o nosso líder do governo com a sensibilidade dele, ele adiou a votação na comissão de administração pública para a próxima semana para que a gente tenha tempo de estudo para que os estudos possam avançar. Então, acho que não pode falar aqui que nós estamos tratorando, da parte da, da liderança do governo, tratorando as discussões desse tema. As discussões estão aqui se estendendo por algumas semanas. Nós não estamos votando na segunda comissão nesta semana. Isso tudo para dar prazo, para que novos estudos sejam feitos, para ver se existe possibilidade de novos avanços. E, assim. É essa não era uma prática da comissão e aqui na liderança do presidente Arnaldo, nosso presidente aqui da comissão, a gente abriu essa sessão para contribuir com o início das discussões é, das mudanças no IPSENG. Então eu quero aqui deixar é, o meu agradecimento a todo mundo que ajudou a gente aqui nessa construção, dizer do trabalho responsável e aqui novamente dizer. Eu acredito que a gente sai daqui contribuindo com o projeto, com a discussão do projeto e sentimos da parte do governo a abertura para efetivamente melhorar o serviço de prestação à saúde dos nossos servidores. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra para discutir, deputada Beatriz Cerqueira. Bom, presidente, agora já é boa tarde. Para todos nós que estamos aqui, desde as 9h30 da manhã, os debates desse projeto de lei. Para quem acompanha os trabalhos, a gente está na reta final. Então, primeiro, eu quero agradecer muito todo o trabalho do deputado Lucas Lasmar e do deputado Dr. Jean Freire. A posição de obstrução é uma posição muito difícil. É porque a gente precisa, nos tempos que nós temos, né? que são módulos de 10 minutos, sustentar a discussão, trazer ao debate. Muitas vezes nos, nos indispõem com a comissão, né? porque depois tem o dia seguinte, eu costumo dizer que tem o dia seguinte, e aí a gente que está na comissão fazendo obstrução, muitas vezes há até uma indisposição é, conosco no dia seguinte. Mas é, é, é necessário, né? Então eu, eu não tenho procuração para falar por ninguém, mas eu acredito que se, eu, se os servidores que estão aqui é, tivessem acesso ao microfone, nesse momento diriam muito obrigada né? pelo processo de obstrução que faz. A obstrução ela é importante, primeiro porque ela traz conteúdo, traz informações. Segundo, quando você não faz um processo rápido de votação, Possibilita que a informação chegue às pessoas. Não é? A Suspenda, A presidente suspende a reunião por, por um minuto. Está hum? da Beatriz Cerqueira. Obrigada, presidente. É... Bom, então, eu, tava, eu comecei a minha fala agradecendo. Eu acho que esse tempo na Comissão de Constituição e Justiça foi importante para que nós pudéssemos popularizar o debate, não é, gente? Porque é um debate que a gente tem que sair para fora das nossas bolhas, tem que demonstrar as inconsistências e a gente está conseguindo fazer isso. Não é? Eu quero aproveitar, presidente, e prestar contas às pessoas que estão acompanhando essa discussão: que na semana passada eu provoquei o Tribunal de Contas do Estado, demonstrando uma série de irregularidades que nós identificamos. E nessa segunda, a minha fala acontece numa terça, mas nessa segunda, dia 24, eu também provoquei o Ministério Público. A Promotoria de Defesa do Patrimônio Público, porque estou entendendo também que pode haver lesão ao patrimônio público é, a continuidade do projeto, né, da tramitação do projeto. Então, a gente vai atuando aqui dentro do Parlamento, como também a gente vai atuando junto às instituições é, fora daqui, chamando né, todo mundo a uma responsabilidade. Como eu dizia ontem, durante a Assembleia Fiscaliza, é, os governos passam, o IPSENG vai ficar, os seus servidores também ficarão. Então, nós precisamos zelar por esse patrimônio do IPSENG. É... Nesse momento a gente está votando um, um parecer que já é diferente do projeto original. Né? O deputado Zé viola apresentou aí os seus pontos daquilo que ele fez de alteração. Mas me permita, deputado, só fazer algumas considerações já em torno do projeto do parecer que será votado. Qual é a nossa grande questão em relação aos recursos? Deputado João Magalhães também fez esses esclarecimentos aqui ao longo do debate. Eu estou com o um projeto. O parecer, gente, ele fica disponível no portal da Assembleia depois que for votado, para que todo mundo tenha acesso ao seu conteúdo. Mas eu quero, então, trazer aqui algumas é, observações né, do que é diferente que está sendo votado. Ah, no artigo 8, está dizendo o seguinte: o Tesouro Estadual contribuirá com valor correspondente a 50% do somatório da contraprestação pecuniária do titular e de seus dependentes cadastrados, se salvada a hipótese do parágrafo 3 do artigo 6. Aí tem aqui, parágrafo único. A contribuição do tesouro estadual a que se refere o caput será transferida ao Ipseg, assegurada a vinculação ao mesmo nos termos dos artigos 135 e 136 da lei 23304 de 2019. Essa lei é a lei da reforma administrativa que foi feita tão logo o governo Zema Assumiu né, a gestão e a vinculação dos recursos foi uma conquista nossa, porque foi uma emenda que eu apresentei, foi o meu primeiro ano como deputado estadual. Mas me permita, deputado Zé Guilherme, fazer uma consideração. É, Zé Laviola, é porque o Zé Guilherme deve estar pensando em mim nesse momento. É, mas me permita, relator, fazer uma consideração que garantir a vinculação nos termos de outra lei me parece frágil. E é isso que eu queria debater aqui. Por quê, deputado João Magalhães? No momento em que é, houver uma alteração lá da estrutura do Estado, cai a garantia. Então, se o governo acha importante ter um projeto de lei específico para tratar de todo o Instituto, o ideal é que este projeto, por si só, garantisse a vinculação do recurso. Porque associá-lo, não sei se vocês estão conseguindo me acompanhar, associar a outra legislação torna essa vinculação um pouco frágil, porque quando o governo tiver condições e quiser alterar a legislação da estrutura do Estado, ele tira lá, aí cai aqui também. Então, se. se... É, é, a ideia é dar uma segurança de que o dinheiro do IPSENG vai ficar no IPSENG, a forma como está apresentada é, permanece com uma fragilidade. Então, eu queria trazer essa, essa primeira observação em relação à contribuição, não é? porque se muda lá. Quando é que muda a legislação da estrutura do Estado? Com mudança, geralmente, com mudança de governo, que o governo vai estruturar suas secretarias, as, as atribuições, numa nova reforma administrativa. Então, a chance de nós termos aí uma fragilidade é grande. E olha que eu estou falando de algo que nós conquistamos na penúltima reforma administrativa. Mas se o governo quer manter e colocar isso como um ponto de pauta, olha, o dinheiro do Ipseng vai ficar no Ipseng, é essa, esse recurso como está no parecer, ele permanece como uma fragilidade. Queria trazer essa primeira observação. É, a segunda observação, que também foi uma alteração no artigo 14, é que a respeito, olha só, fica o IPSENG autorizado a alienar onerosamente os imóveis de sua propriedade discriminados no anexo desta lei. São cinco imóveis em Belo Horizonte e um imóvel em São João del Rei, né, que estão lá no anexo. É, o parágrafo segundo que tem alteração. Apresentada pelo relator, está da seguinte forma: dos recursos provenientes da alienação de que trata o caput, 40% serão revertidos em despesas de capital para assistência à saúde dos beneficiários do IPSEMG. E 60% serão revertidos em atividades. Em despesas correntes destinadas ao regime próprio de previdência dos servidores públicos civis. Observado, aí tem aqui o disposto no artigo 44 da Lei Complementar 101. De fato, o projeto original do governo não tinha a definição do 40 a 60. Então, teve uma alteração. Mas eu faria uma pergunta anterior. Por que é necessário vender estes imóveis? Por quê? Por qual, com qual avaliação foi baseado, o governo se baseou para pedir autorização à Assembleia num projeto de lei que estrutura, né, na visão do governo ipseng a venda de patrimônio? Porque o tempo inteiro está tem sido apresentado que o projeto ele é importante para trazer condições financeiras ao Instituto. Então, está definindo nova alíquota para as pessoas maiores de 59 anos, está definindo o teto por beneficiário e dependente, diferente do que é hoje, que é o teto ele é para o beneficiário e seus dependentes, está definindo é, aumentos né, nos valores mínimos. Então, o governo aqui está tratando dos recursos. Mas por que ele precisa vender os imóveis? Essas, essas informações, elas não estão na tramitação do projeto. Quando a gente questiona, ah, mas o valor a gente só pode saber depois, no momento que for colocado para a votação, para, le, para leilão, né, para a venda. Mas então, qual é a repercussão que a venda desses imóveis trará para o próprio Ipseng? São imóveis localizados no hipercentro de Belo Horizonte. Ou seja, são imóveis muito cobiçados. São imóveis que podem atender interesses privados de grupos que estão de olho em ter. A, em, em, ter Imóveis no hipercentro de Belo Horizonte. Então, não me parece que a venda de imóveis, desfazer de um patrimônio do IPSENG, seja o caminho para a sua reestruturação. A gente está diminuindo o patrimônio do Instituto e não tem uma alegação técnica, não tem uma alegação. Um estudo, gente, um estudo. E aí eu vou para o meu terceiro e último ponto, que eu só tenho dez minutinhos para discutir o projeto. Onde estão os estudos? Tudo bem, é que vocês vão dizer a comissão vai tratar da legalidade, constitucionalidade e juridicidade do projeto. Mas esses estudos não serão apresentados em nenhuma comissão de mérito? Nós vamos, na próxima semana, para as comissões de mérito, que é a administração pública e fiscalização financeira e orçamentária. Nenhum estudo será apresentado? Qual foi o estudo que baseou o aumento? Por que, que o aumento para a pessoa maior, com mais de 59 anos, é de 1,6? Por que, que não é de 2,0? Por que, que não é de 0,9? Onde estão esses estudos que vão nos demonstrar? Quantas pessoas com mais de 59 anos hoje são titulares ou dependentes, beneficiárias do Ipceng e que vão trazer esse aporte a mais de recursos? O projeto não tem a informação, não é? é por que, que a mudança? Olha, hoje, a, hoje qual é a regra? O teto é de 250 reais, um pouco mais, né? Porque teve os reajustes 270, 257, pouco mais por aí. É, para o titular e os seus dependentes. O Estado está mudando essa regra para, vou concluir, para é, teto para cada pessoa. Então, o teto de 500 reais para o titular, o teto de 500 reais para um dependente, o teto de 500 reais para outro dependente. O teto se tornou por CPF. Que estudo demonstrou que essa alteração é necessária e que trará o recurso necessário. Aliás, eu faço outra pergunta. Qual é o recurso necessário para melhorar o IPSENG? Aliás, eu faço uma outra pergunta. O que será feito efetivamente? Ontem eu perguntei para o secretário de governo, Gustavo Aladares, qual é o planejamento para suprir o déficit de profissionais próprios do IPSENG, que hoje o déficit, de acordo com o portal da Transparência, está em torno de 2.700 profissionais? Ninguém me respondeu. Perguntei para a secretária de Planejamento e Gestão, também não tive resposta. Então, tem uma vontade política de avançar com o projeto, mas eu repito, nós precisamos de informações técnicas que nas próximas comissões que discutirão o mérito do projeto, que sejam apresentados os estudos que sustentaram essas alterações que o governo está propondo. Meu tempo acabou, eu acho que eu consegui até falar muita coisa, mas a gente continua fazendo a luta em defesa do instituto é, e por isso, né, nosso bloco Vai se manifestar contrário ao projeto de lei que está aqui em votação na Comissão de Constituição e Justiça. Obrigada, presidente. E obrigada pelo tempinho a mais também que eu tive. A presidência prorroga o prazo desta comissão por mais duas horas. Com a palavra, o deputado Lucas Asmar. Obrigado, presidente. Beatriz Cerqueira, sempre atuante em defesa do Ipseng. Deputada que já realizou várias visitas técnicas ao hospital, que sempre defende a, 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 os servidores de educação, é, todos do Estado, quero parabenizar pela sua atuação. É importante a, a, a visita em loco para que possa. Entender quais são os gargalos e até mesmo ouvir dos próprios profissionais de saúde, que às vezes é, não tem tanta liberdade e oportunidade de levantar o que achar necessário, que deve ser feito dentro do, de toda a estrutura do IPSENG, é, Ouvir e trazer também essas demandas para que a gente possa transformar elas em leis, pautas e também contribuições. Essa é a função do parlamento. Eu acho que nós estamos fazendo ela muito bem feita, é, a discussão ela é, é, é muito salutar, ela é saudável e também as emendas que a gente fez aqui de, dezenas né? <laughs> foram bastante e a gente quer realmente fazer melhorias ao projeto. Dizer que é, a construção ela tem que ser feita de várias mãos. Eu vou insistir na, na questão da análise de capacidade contributiva, nós temos que trazer isso. Na verdade, eu acho que a, a, esse tema ele tem que ser pra, para além do Ipseng, ele tem que ser um, algo que esteja no, no Estado de Minas Gerais, para que a gente possa trazer essa equidade em todos os sentidos, não só da contribuição do Ipseng, mas de forma geral, que ela seja uma regra de Estado, igual eu acredito que tem que ser uma regra de Estado aos servidores que recebe menos é, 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 de um salário mínimo como salário base, isso é inadmissível. Nós temos que colocar na Constituição do Estado, ou através de lei, que o mínimo tem que ser respeitado. Tem uma lei federal que, que, que exige que o servidor não receba menos de um salário base mas nós não podemos confundir com remuneração. A tese da, da Ceplag e da Fazenda é de que esse servidor não recebe menos de um salário mínimo porque juntando com as suas é, gratificações, que é um direito adquirido, quinquênio, enfim, outros benefícios, é, ele receba a mais de um salário mínimo. Mas nós somos é, é, realmente extraindo do direito já adquirido desses servidores em lei para é, é, facilitar o cofre do Estado. Nós estamos falando não de, de governos é, partidários, mas sim do Estado de Minas Gerais. Eu falo que é, nós, políticos, é, somos um trem e o servidor é a estação. E nós precisamos fazer com que o servidor entre dentro do trem para que a gente possa construir juntos a política pública correta. Eu falo que a gente é o trem porque nós estamos aqui de quatro em quatro anos. Então o trem vai passar, daqui a quatro anos, nós vamos ver quem vai ser o próximo gestor desse trem para ver se o servidor vai entrar ou não nessa construção é, de estado. E a gente vê realmente que o servidor não quer entrar nesse trem que se diz que está na linha, mas a gente sabe que não está. Então, a gente precisa trazer essa, essa análise aqui para que a gente possa entender que quem, quem realmente é o Estado são os servidores do Estado. As paredes mudam. O um exemplo que está aqui no projeto de lei que quer vender um imóvel do Estado, que é do Ipseng. Então, você vende, coloca em outro lugar. Faço assim. O servidor não... O servidor está ali, é direito dele estar ali para fazer toda a construção da forma como ele achar que deve, tem os custos preparatórios e a cada dia que passa o servidor está sendo esquecido é, da uma forma injusta. Eu usei um termo aqui de uma palavra muito forte. O servidor que recebe o mínimo do, do Estado, os que recebem pouco estão sendo enquadrados de, da seguinte forma. Olha, o que eu tenho para você é isso. Se você não quer, saia. Só que a essência não é essa. Nós temos é que valorizar, entender, vamos construir uma política que seja adequada a todos. E eu falo que quem constrói uma narrativa sobre um plano de governo que deveria dar o mínimo, que é o reajuste anual... E quando chega e conhece a máquina pública, entende que o buraco é mais embaixo. Mas eu falo que quem constrói a narrativa tem que mantê-la. Essa é a essência que a população mineira quer. Então, a minha contribuição aqui é novamente fazer a discussão sobre a análise de capacidade contributiva. Nós colocamos aqui uma, uma parte, a todos que estão nos assistindo, que nós queremos aumentar o teto de contribuição dos servidores que recebem a mais no estado de Minas Gerais. Nós temos servidores que recebem 10 mil, 15 mil, 20 mil, 30 mil reais por mês, 40 mil reais por mês, e nós queremos aumentar o teto em 200 reais por mês. E aí a tese é de que esses 200 reais por mês vai fazer com que eles saiam do IPCENG e meio que apertar a vida deles, né? O que é 200 reais para quem ganha 40 mil reais? Só que 100 reais para uma pessoa que recebe um salário mínimo ou dois salários mínimos, isso pesa no orçamento. Trazer esse princípio da equidade aqui dentro dessa casa é algo salutar, é possível de ser feito. E eu acredito que isso tem que estar realmente. Na lei do Estado, toda a política de impostos e de contribuições, nós temos que respeitar toda essa análise é, de, de distribuição para que a gente possa trazer realmente, nesses momentos críticos que o Estado está vivendo, de não conseguir dar os reajustes, essa modalidade. Agora, se todos os anos os servidores estivessem recebendo o reajuste, talvez a conversa seria outra. Eles se sentiriam contemplados de falar assim, pelo menos vocês deram o um mínimo, isso aqui a gente vai conseguir entender, porque talvez vai melhorar o IPSENG. Mas nem isso a gente tem. Nós não temos o reajuste, nós temos agora o aumento da contribuição, e nós não podemos discutir uma, uma análise de capacidade contributiva. É que trazer a equidade, quem ganha mais contribui mais, quem ganha menos contribui menos. É possível fazer isso. Nós temos vários estatísticos dentro do governo do Estado que podem apresentar isso. Se não tiverem, a gente tem aqui na Assembleia. Esse é o fato. E o governo precisa se atentar a isso. O que nós estamos pedindo aqui não é nada demais. E vou ser repetitivo e defender essa bandeira em todas as comissões. No plenário, no primeiro turno, no plenário do segundo turno, e deixar realmente a minha contribuição a esse projeto, que é, a gente viu sobre a questão do, dos bens que serão vendidos, com certeza serão vendidos, que a, a, a ideia do governo é essa, mas pelo menos nós estamos resguardando que esse recurso seja aplicado da melhor forma possível. Então, é, volto a repetir aqui. Qual que é a tese nossa da, da nossa emenda? Nas hipóteses da, da linha do inciso primeiro do CAPT, serão observados, número um, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 180,00 por beneficiário que receba até R$ 2.000,00. Olha para você ver, nós estamos falando aí de quase 10% do, do orçamento da pessoa só com o Quem recebe R$ 2.000. O valor mínimo de 60,00, e o valor máximo de R$ 250,00 por beneficiário que receba entre R$ 2.001,00 e R$ 5.000,00. Olha só, nós estamos falando de 5%. O valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário que receba entre R$ 5.001,00 e R$ 10.000,00. Quarto, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 700 reais para o beneficiário que receba acima de R$ 10 mil. Reais. Olha para você ver, nós ainda não estamos, nós estamos fazendo aqui essa análise de capacidade contributiva, mas nós também deveríamos aumentar ainda mais, se não estamos fazendo isso, para quem recebe 20, 30 e R$ 40 mil. Reais. Então, é, é, é possível sim, e eu tenho certeza, que essas pessoas não conseguem planos de saúde suplementar com, de outras esferas com esse valor. Essa conversa de que vai ter vazão, infelizmente, é algo que não foi analisado e a gente pede que seja reconsiderado esse nosso pedido. Obrigado, presidente. Eu isso, presidente. presidência, já vou passar a palavra, deputado Dr. Jean Freire. A presidência vai fazer a leitura de uma emenda que chegou já iniciada a discussão. Proposta de emenda número 63, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, desse a seguinte redação, parágrafo 3 terceiro do artigo 6 parágrafo 5º, parágrafo 3 caso o titular receba remuneração, proventos, pensão por morte, bolsa de atividades especi especiais ou pagamento vitalício em montante inferior e igual a dois salários mínimos, a contraprestação pecuniária observará apenas a alíquota de 3,2%. Para o titular e cada dependente, não se aplicando o disposto nos incisos 2 e 3 do CAPT, nos parágrafos 1 e 3. Para discutir, com a palavra o deputado Dr. Jean Freire. Muito obrigado, senhor presidente. É... Senhor presidente, primeiro, eu... ouvindo as falas que me antecederam aqui, é importante a gente destacar aqui que esse projeto chegou a essa comissão dia 19 de 4. E nós estamos é, há mais de um mês aqui, é, deputado Lucas, e eu quero mais uma vez lhe agradecer por essa parceria. E em duas das reuniões que coube a mim presidir, que nós tiramos, uma não abriu, outra tiramos o projeto de pauta. Ou já acho que fica claro a quem esteve aqui durante esse tempo por que esse projeto chega hoje à votação. Né? Porque, na verdade, não é certo. A gente pensar que o projeto só ficou aqui porque o governo é bonzinho e que está discutindo, que está discutindo com a gente. Não. Né? Já teria sido votado. Já teria sido votado se nós não fizéssemos esse trabalho de obstrução e de dialogar e de conversar e tentar né? ao máximo, ao máximo. Eu uso é, não feliz essa expressão, deputado Lucas, diminuição de danos. Né? É triste. Porque quando a gente usa essa expressão de diminuição de danos, nós temos certeza absoluta que ainda vai ficar muitos danos. Então, é, eu quero aqui parabenizar cada companheiro, cada companheira do Bloco Democracia e Luta, que por algum momento passou aqui, fez um, um, um diálogo com a construção, que apresentou a emenda. Eu quero aqui parabenizar os deputados também que não são do bloco, mas os poucos deputados que não são do bloco que também passaram aqui e fizeram essa defesa em nome do servidor e da servidora. Isso é muito importante. Estar aqui, mostrar a cara, mostrar a voz, de que lado nós estamos, quem nós estamos defendendo. Chamar a atenção, deputado Lucas. Que nós temos o site da Assembleia, onde as pessoas vão opinar sobre os projetos que estão sendo votados aqui. Eu tomei, é, para mim também, essa posição de sempre estar divulgando aqui né, qual é a votação é, ali, a opinião das pessoas que têm o direito de votar ali no site da Assembleia, se é a favor ou contra esse projeto. Né. Quatro, até esse momento, 443 pessoas votaram contra esse projeto. E eu quero aqui usar esse espaço para dizer a cada mineiro, a cada mineira que ainda há tempo entre no site da Assembleia, vocês servidores, servidoras, filhos, filhas, cada um, mesmo os que vão ter um impacto diretamente dessa maldade, ou aqueles outros, né, que, que não terão diretamente, mas terão de uma maneira indireta, né, e até os aqueles que vão ser atendidos pelo SUS têm de maneira indireta, né. É porque o servidor, do Ips, que, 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 o contribuinte do IPSENG vai continuar, sem sombra de dúvida, procurando muito atendimento do SUS. 443 pessoas votaram contra, 12 votaram a favor. E aí eu pergunto o seguinte, é, olha para vocês verem, só 12 foram lá no site para votar a favor desse projeto, só 12. 443 pessoas contra, deputado Arnaldo. Isso também é levado em conta. Eu, quando vejo um projeto de lei, seja de minha autoria ou não, ou do governo, eu procuro ir lá para ver como está a opinião pública em relação àquele projeto. Então, quero também divulgar aí para vocês, repetindo, 443 votaram contra e 12 a favor. Então é importante nós pensarmos e dialogarmos junto ao povo isso. Deputado Arnaldo, e. Eu já usei essa expressão duas vezes, né? Mas é, eu falo aqui com muita tranquilidade, com Vossa excelência, né? Que nós aqui nos, nós nessa defesa do servidor e da servidora e daquilo que nós acreditamos, nós buscamos em, em muitas pessoas, em muitas falas é, posições para tentar é, barrar isso que está sendo feito. E, Vossa Excelência, e eu já fiz isso duas vezes, e com muita. Eu, eu peço aqui licença. Vossa Excelência, na última reunião, brincou comigo e falou assim: estou anotando. Mas eu vou fazer pela terceira vez, com muito respeito. Vossa Excelência leva o nome de um juiz de futebol, que ficou conhecido, né? em quando era cometido uma falta ou não, ficou conhecido com as pessoas perguntarem assim, é, quem estava ali junto com ele perguntava, isso pode, Arnaldo? E eu vou, mais uma vez, me recorrer com muito respeito, e porque, Vossa Excelência, é advogado. Depois de medicina, eu comecei a fazer direito, mas eu fiz pouco tempo, e para voltar logo para o interior, para atuar como médico. Mas, Vossa Excelência, é advogado. E aí, eu deixei por último, deputado Lucas, para questionar Vossa Excelência aqui, como advogado, como presidente dessa comissão, que tem sido muito parceiro nas discussões. Primeiro ponto a considerar: a natureza da matéria. Lei complementar exige aprovação da maioria dos membros da casa, deputado Lucas. Portanto, 38 votos. Lei ordinária exige a aprovação da maioria simples dos presentes na reunião. Porque alguém pode omitir de ir na reunião para não, para não mostrar a sua posição, ou pode não ir realmente por um problema de saúde vários problemas. Lei ordinária exige a aprovação da maioria simples dos presentes na reunião. Matéria complementar: Disposições constitucionais devem ser objeto de lei complementar e apenas lei complementar pode revogar lei complementar. Apenas lei complementar pode revogar lei complementar. Eu vou repetir pela terceira vez, como a gente está falando aqui, usamos o futebol, quem sabe para ter direito à música no Fantástico. Lei complementar, apenas lei complementar pode revogar lei complementar. É situação do PL 2238 de 2024, que altera e revoga a disposição da Lei Complementar 64 de 2022. E foi enviado à casa como matéria de lei ordinária. E aí, deputado Arnaldo, presidente, eu tenho que perguntar: isso pode? Pode isso? A lei diz que não. E aí? Nós temos e aí eu já quero com muita tranquilidade aqui eu acho que é função minha de parlamentar dizer aos servidores do IBSEN que dependendo do rumo que pode aqui que que resolver aqui que for votado vocês podem entrar e solicitar uma ação direta de inconstitucionalidade acho que em defesa do servidor da servidora em defesa do instituto nós temos que nos recorrer a tudo dentro da ética, dentro dos nossos espaços de atuação como deputado e deputada. Aí eu fico me perguntando, por que que o governador não enviou para cá, né, como lei complementar? Por quê? Será que é porque acha que ele não tem maioria absoluta mesmo que ele pode aqui passar? Será que é o medo de perder no voto lá no plenário? Será que é? Então, é, isso aí também acho que é matéria de nós discutirmos. Isso pode? Isso não pode? Isso vai dar trabalho amanhã ou depois para os servidores entrar na justiça questionar isso, né? Eu repito, eu sou médico, estou como parlamentar é uma parte jurídica, né? Mas que nós temos, deputado Lucas, que nos debruçar. Né? A nossa a arte aqui é de fazer política requer isso. Né? E como ao longo dos tempos, deputado Arnaldo, a gente vai aprendendo aqui dentro. Às vezes, mesmo com assuntos que têm relação direta com a nossa atuação. Mesmo com assuntos que têm relação direta à nossa atuação. Então, eu entendo e posso estar errado. Que esse projeto não deveria entrar como lei ordinária. Repito, eu entendo que esse projeto de lei não deveria entrar como lei ordinária, porque ele está revogando algo que foi criado por uma lei complementar. E para que vocês levem com vocês o nosso entendimento, sei que é o deputado Lucas também, sei que a é da deputada Beatriz, que é esse entendimento também, que somente uma lei complementar poderia mudar isso. Eu deixei isso para debater no final, mas com certeza todos aqui já têm conhecimento disso. Com certeza. Então, deputado Arnaldo, sendo fiel ao nosso tempo. Nós pediremos que essa comissão de comissão de Constituição e Justiça. A porta da entrada, a porta de entrada de, dos PLs que chegam a essa casa, que nós pudéssemos dar essa resposta, né? Não só vossa excelência, mas que essa comissão pudesse dar essa resposta ao povo mineiro, não simplesmente por eu ser de oposição ou outro ser de governo. É saber se isso pode ou não pode acontecer. Muito obrigado, deputado. Solicito ao deputado Zela Viola, relator da matéria, que emita sua opinião favorável ou contrária sobre as propostas de emendas apresentadas. Senhor presidente, eu opino pela aprovação da proposta de emenda número 56 e pela rejeição das propostas de emendas números 2 a 10, 12 a 39, 41 e 42, 51, 54. 57, 59, 62 e 63, e informo que as propostas de emenda números 11 e 40 estão contempladas no substitutivo número 1. A presidência encerra-se a discussão. Chega à mesa requerimentos de autoria do deputado Dr. Jean Freire e deputado Lucas Lasmar. O primeiro deles solicitando que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita o adiamento da votação do projeto de lei 2238 de 2024. Vai encaminhar? Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado doutor Jan Freire. É. requerimento que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita o adiamento da votação do PL 2238 2024. Senhor presidente é, pode parecer mas eles vão bater na mesma tecla e nós vamos toda vez que tiver em jogo aqui a defesa do servidor e da servidora Algo que vai comprometer lá na ponta o atendimento médico do servidor e da servidora. Nós vamos estar usando essa fala, que é regimental, que cabe a nós fazer. Sem preocupar, alguém pode falar, ah, doutor Jean, mas vocês vão perder daqui uma hora, daqui. Não estou preocupado com isso. Não estou preocupado. É, nós estamos preocupados em fazer essa defesa é, para tentar ainda. Sensibilizar os colegas deputados e deputadas. Existem dois tipos, deputado Lucas, de sensibilização na vida pública, na política. Uma diz respeito diretamente à consciência. E eu vou ter a ousadia de dizer que essa, eu tenho quase certeza que nós já convencemos os nossos colegas deputados, mesmo que o deputado vote contra. Mas ele tem a consciência que ele está votando contra ou a favor, né, numa relação que ele não deveria ter estabelecido assim. Mas na vida pública, eu aprendi que tem outro nível de convencimento. E esse talvez seja o nível de convencimento mais importante. Né. A consciência é fácil, as pessoas entendem. Impossível que um deputado com uma deputada não tenha compreensão, deputado Lucas, que é preciso tirar mais de quem tem mais. Impossível que um deputado ou uma deputada, deputada Beatriz, não tenha compreensão que, se eu faço, é, queira fazer aportes financeiros maiores no Instituto, quero arrecadar mais, eu tenho não simplesmente de dizer vai ser ali, eu tenho que detalhar isso. Eu tenho que detalhar isso. Impossível que um colega deputado ou deputada não entenda que, quando eu falo, coloco uma emenda. Né, que foi rejeitada ali pelo parecer, coloca uma emenda dizendo que aquela pessoa que está lá na ponta, internada, ela precisa de um transporte. Impossível que as pessoas vão falar não está errado. Então, a consciência da pessoa, ele tem essa compreensão que é certa. Mas existe o outro nível de convencimento, que é convencer o coração das pessoas. Tá? É convencer, parece romantismo, mas é convencer o coração das pessoas. É entender o seguinte: olha, eu, aí ele vai no consciente dele, aí é o momento da pessoa ter a empatia. Ter a empatia. Eu vou me colocar no lugar do outro. Eu vou me colocar no lugar da outra. Se eu tivesse um ipseng e eu tivesse lá na ponta, com o pai, com a mãe, com o servidor, com a servidora. Precisando de um transporte médico humanizado de qualidade, como eu iria pensar? Como eu iria pensar? Então, isso é muito importante porque amanhã ou depois, deputado Lucas, nós podemos ser cobrados aqui e por onde nós andamos, nós vamos ser cobrados. Por onde nós andamos, no mínimo, deputado João, o governo tem que, no mínimo, ele falar assim: isso realmente está errado. Eu tenho que procurar uma solução para isso. No mínimo, ele tem que abrir diálogo. Será que é tão absurdo isso? Ou será que nós queremos é permanecer no clientelismo é que as pessoas passem a vida inteira questionando, perguntando um deputado, perguntando um prefeito, a prefeita, vereador: olha, eu estou aqui, eu preciso de uma vaga, eu estou aqui, eu preciso ser operado? Não, isso não é correto. Direito é direito. Então, aí é o nível de convencimento que tem a ver com o coração. E eu quero pedir aos colegas deputados e deputadas que tenha isso: somente a empatia, somente a capacidade de se colocar lá no lugar do outro, lá no lugar da outra. E não só de quem está sendo atendido, deputado Lucas, primeiro deles e delas. Mas também em relação ao profissional de saúde, que vai para o sistema pedir a vaga, em relação ao profissional médico, ao profissional de enfermagem. Olha, veja bem, isso aqui não, não é uma decisão que vai só diretamente a um servidor, a quem é contribuindo do Ipseng, não. Isso tem a ver com a nossa sociedade. Isso vai impactar no SUS. Então, pensem neles. Se não querem pensar neles, pensem que nós poderíamos estar no lugar deles. Então, eu quero pedir a vossas excelências que avaliem né, de todas essas emendas, pelo que eu entendi aí, na leitura, do na, na posição, no parecer do relator Zé Laviola, nosso colega deputado, de todas as emendas, se eu entendi, foi acatada uma. Duas. Ao total foram quantas emendas, deputado? Ao total, só para eu tirar essa dúvida aqui, ao total foram quantas emendas? 63. De 63 emendas, não é isso? Foram acatadas duas. Três emendas. Duas no substitutivo e uma... Três emendas. Não teve tanta diferença assim. Né? Três emendas de 63. Ou seja... É, é como dissera, dizer dissera assim: 60 emendas que vocês apresentaram não têm contribuição nenhuma. Emendas dialogadas com servidores, com servidoras, com o nosso bloco. Né? Não, tem, não tem valor nenhum. Eu volto a repetir, eu garanto a vocês que na consciência eles sabem que tem. Eles sabem. E eu entendo, deputado João, realmente, eu entendo que é, um transporte aéreo, um transporte de ambulância, eu estou lá na ponta, a gente sabe no dia a dia que precisa disso. A gente sabe que o valor financeiro né, não é baixo, a gente entende isso, mas isso não é gasto, isso é investimento em saúde. Um governo tem que, o governo pelo menos deveria pensar assim: vamos estudar, vamos pensar em algo juntos com essa ideia. Nós nos propomos a debruçar nessa ideia e dialogar com o corpo de bombeiros, mas não. É, é dizer, é condenar a quem precisa do Ipseng, A enquanto faltar essa sensibilidade no coração dos governantes também, é condenar. Olha, você vai adoecer, você vai para um hospital lá no vale do Jequitinhonha, no vale do Mucuri, no vale do Rio Doce, você vai e quando o médico, quando ali não resolver o problema naquele hospital, que for solicitada uma transferência, o Ipseng não vai fazer mais nada não, viu? Nós podemos só dizer assim, é bonito, né? Virar e falar assim, conseguiu a vaga. Tem a vaga lá no lá em Belo Horizonte. E como você vai? Não, agora você se vira? Você vai por conta própria? O ipseng está aqui na Assembleia. Suspende e o chame. É, nós já pedimos aqui para suspender. Nós vamos, estamos insistindo nisso. É, então, é, é dizer ao, ao paciente, ao contribuinte, e mesmo você que não precisou do ipseng ainda, lembre-se disso. Um dia você pode precisar. Um dia você pode precisar, e o Ipseng está dizendo aqui hoje. Né? Não o Ipseng, o Ipseng, ele não é culpado por isso. Né? Está nas mãos nossas aqui hoje dizer que você terá direito a um transporte ou não, seja de ambulância, seja de avião. E aí eu quero dizer aqui também. Deputado Lucas, que às vezes as pessoas pensam, ah, mas isso é função da prefeitura. E aí eu já quero dizer aos senhores prefeitos e prefeitas, às câmaras de vereadores, né, que é importante você judicializar o Estado. Vocês vão estar. Aí sim é um gasto. Vocês vão estar gastando um recurso que deveria ser colocado em outra área, ou mesmo na saúde. Vocês vão estar cobrindo uma função que deveria ser do Estado, do IPSENG, em transportar aquele paciente, deputado. Quando um paciente do SUS precisa ser transportado e ele e o SUS não arca com essa transferência, se por acaso não arcar com essa transferência, as pessoas depois judicializam, o Estado, a União, a Prefeitura. Pedindo ressarcimento, porque na hora da saúde, deputado Lucas, é verdade aquilo que fala o seguinte: ó, com a saúde não tem jeito, não tem que falar para amanhã ou depois, é naquele momento. E muitas pessoas, às vezes, abrem mão do finalzinho de um recurso que estava guardado pela questão da saúde. Então, eu peço: é, olha, é só um requerimento, que seja realizada votação nominal, só isso que nós estamos pedindo, para que as pessoas ouçam da boca de cada um. Como ele está votando. Muito obrigado, senhor presidente. Vai encaminhar? A presidência vai colocar em votação o requerimento que solicita que seja realizada a votação nominal do requerimento que solicita o adiamento da votação do projeto de lei 2238 de 2024. Os deputados que aprovam este requerimento permaneçam como se encontram, os deputados que rejeitam esse requerimento se manifestem. Está em votação o requerimento. Requerimento de votação nominal foi rejeitado. Sobre a mesa. Requerimento assinado pelos deputados Doutor Jean Freire e deputado Lucas Lasmar, que solicita o adiamento da votação sobre o projeto de lei 2238 de 2024. Para encaminhar. Para encaminhar, deputado Doutor Jean Freire. Deputada Beatriz, eu vou recorrer a Vossa Excelência como professora. Nessa didática é, de explicação, e eu acho muito importante né, V. excelência faz, para explicar o que é esse requerimento. Né? Não, não, eu não vou perguntar a ela, não vou recorrer ao que ela faz. O deputado Arnaldo está preocupado se eu vou dar a fala. Seria com o maior prazer se vossa excelência concedesse isso, mas vou recorrer à fala da deputada, né, que ela faz com muita maestria. Em dizer, na hora que eu falei, eu vi que o deputado Arnaldo olhou para lá, falou: Isso pode, isso não pode. Pois é, deputado, mas também não poderia aqui um projeto como lei ordinária, não. É, mas aí, nós estamos aqui votando o um requerimento que seja adiada a votação sobre o PL 2238-2024, nos termos do artigo 267 do Regimento Interno. Primeiro, é muito interessante falar nos termos do artigo 267 do regimento interno, que vocês vão ver que nós não estamos aqui atuando contra a lei. Existe um regimento interno que nos permite fazer esse requerimento. Mas, doutor, você vai de novo insistir nisso? Vou. Eu vou. Eu ainda vou tentar, também quero recorrer à lei da natureza que diz que água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Quem sabe? A gente está aqui nessa discussão. Quem sabe lá no fundozinho, né, é, no final do túnel, né, o governador que passa o tempo inteiro falando que Minas estava nos trilhos, estava nos trilhos. Engraçado, tudo estava nos trilhos, mas só recorrendo para pegar mais dinheiro, né, para só toda hora é. E quem paga o pato é só o servidor, toda a servidora. Então eu vou insistir nisso, tá? É... Para vocês terem a compreensão da importância que a gente dialogar mais, porque de repente eu vou estar falando mais aqui e baixa uma luz lá e o governo bate um telefone. Oh, gente, aceita mais aquela emenda do deputado Lucas? Aceita aquela emenda do deputado Jean? Vamos diminuir danos. Realmente eles têm razão. Aí é quando nós chegamos à sensibilidade do coração, ao convencimento do coração. É difícil, eu sei que é difícil. A gente eu fico pensando, deputada Beatriz, como nós iniciamos esse nosso mandato. Como nós iniciamos esse nosso mandato? Eu acho que não tem um dia, um dia que não tem servidor e servidora nessa casa. Ô, gente, com todo respeito, os servidores e servidoras merecem sossego. Merecem paz. Vocês acham que isso aqui é a última maldade que vai chegar aqui esse ano? Não é não. Não é não. Sabe? Vocês podem ter certeza que amanhã ou depois vai dar entrada mais alguma coisa. Mais alguma coisinha assim. nós nós machucamos, mas é preciso machucar mais ainda. Nós retiramos, mas tem que retirar mais direito ainda. Vocês podem ter certeza disso. Nós iniciamos o nosso mandato atual, né, deputada Beatriz, tenho certeza, que Vossa Excelência se lembra, a gente entendendo por que, que o governo dava concessão aos mais ricos, alocadora, né, criação de secretarias. E sempre o servidor e a servidora aqui. E volto a reiterar. Parabéns por vocês. Vocês não lutam só por vocês. Vocês lutam, vocês sintem empatia de colocar no lugar dos outros. Vocês talvez, a maioria de vocês talvez moram aqui. E a maioria de vocês, essa emenda de minha autoria, que diz da transferência, e a gente chama isso na medicina de uma transferência responsável, quem é da área de saúde aí sabe sobre o que eu estou falando, vocês sabem. Que vocês estão colocando o lado do outro. Porque quem mora em Belo Horizonte não precisa disso. Quem mora em Belo Horizonte vai ali no hospital que atende o Lipsem, chegou ali. Nós já chegamos, pelo menos a nível de Minas Gerais, onde estão os maiores hospitais, a maior complexidade de assistência à saúde no estado de Minas Gerais. Mas vocês sintem empatia de pensar, e o outro? E a outra? Que está lá na ponta precisando. De transporte e não tem o transporte. Então, por isso, servidores e servidoras, que nós insistimos nesses requerimentos. Por isso que o deputado Lucas, que disse, olha, eu posso parecer estar sendo cansativo, mas ele se deteve a uma emenda dele que foi rejeitada, num total de 63 emendas. Ele segurou uma para tentar. No mínimo eu tenho que tentar isso aqui. Não conseguiu, né, deputado Lucas, diminuir o dano do jeito que você gostaria, que eu, que a deputada Beatriz, deputado Sargento Rodrigues, e tantos outros e outros que queriam. Né? Olha, deve ter professor de matemática aí. Você sabe o que é você debruçar. E quero aqui agradecer a nossa assessoria, aos nossos assessores. De processo legislativo, as consultores dessa casa, sabe o que é a nossa assessoria do bloco, Francisco? Sabe o que é a gente debruçar sobre esse projeto, dialogar, estudar, audiências, e você apresentar, você fazer 63 emendas e só três serem aproveitadas? No mínimo, mereceria uma leitura, eu sei que já foram lidas, mas mereceria da outra e falar: ó oh, essa aqui não deu a emenda número um, não deu por causa disso. A número dois foi isso aqui que está errado. Assim como eu levantei essa questão e vou até o final dessa reunião falar mais uma vez para que vocês aí presentes saibam que vocês têm outros caminhos a trilhar depois que passar aqui. Assim como eu levantei a questão da lei complementar e lei ordinária. Eu levanto sobre essas emendas. Deveriam ter sido justificadas a nós. Oh, essa emenda não pode porque é inconstitucional. Ah, eu ia ver, Pô, realmente é, não pode. Essa emenda não pode porque não vai ter recurso. Tá, vamos ver se vai ter, se não vai ter. Mas não. Simplesmente é rejeitado e não tem nenhuma uma planilha para nos dizer, oh, essa o impacto vai ser tanto, né? Servidores e servidoras, nós só estamos aqui hoje, nesta data, após mais de um mês de discussão, tenho certeza disso. Não é porque o governo é bonzinho e ele aceitou discutir, não. Porque pelo governo, isso aqui já não estava mais. Isso aqui já não tinha acontecido mais. Nós já tínhamos votado, provavelmente com o que já foi definido aí, essas três emendas. Nós não estaríamos aqui votando. Então, deputado Arnaldo, deputado João, deputado Tiago, deputado Zé Laviola, nós não estamos aqui agora nos encaminhando para decidir um futuro meu, um futuro de vocês. Nós estamos nos encaminhando para decidir um futuro do servidor e da servidora desse Estado. Nós estamos encaminhando para discutir sim um futuro do IPSENG, que a gente queria que fosse um futuro promissor, que dialogasse com aqueles a quem ele atende, que explicasse como deputado Lucas numa emenda, pedindo diligência ao presidente do IPsengue, né, deputado? Que dissesse. Porque às vezes você disse aí, deputado Lucas. Que às vezes nem o presidente concorda, né? Não sei. Mas você diz que às vezes nem o presidente concorda ou não com a situação ali que não passa pela cabeça dele. Né? Seria interessante a gente ouvi-lo. Seria interessante o presidente do Ipsenk sentar aqui e ouvir cada servidor, cada servidora, e ouvir os deputados. E aí talvez ele iria ter a arte do convencimento conosco. Eu não estou dizendo que nós somos dono da verdade. Eu não estou dizendo que nós deputados, deputadas que aqui estão de, de oposição, agradecer à deputada Leninha que acaba de chegar ali também. Obrigado, deputada Leninha que está fazendo um trabalho maravilhoso. Estava fora aqui de Belo Horizonte na audiência sobre a questão racial, né, o estatuto. Parabenizar Vossa Excelência. Agradecer também pela contribuição. Em tentar diminuir os danos desse projeto de lei. Fica aí o meu pedido aos colegas que possamos votar a favor desse requerimento. Que a gente possa aqui todos permane permanecermos sentados. Né? Aqui a gente pede o um voto sim ou não. Aqui eu pedi permanecer sentados para que a gente possa apoiar esse requerimento. A presidência vai colocar em votação o requerimento que solicita o adiamento de votação deste parecer. Os deputados que aprovam o requerimento de adiamento de votação vão permanecer como se encontram. Os deputados que rejeitam o requerimento de adiamento de votação vão se manifestar. Está em votação o requerimento Requerimento de adiamento de votação foi rejeitado. A presidência informa que chega à mesa requerimento solicitando que sejam destacadas as emendas número 12. 41, 42, 51 e 54 o Requerimento assinado pelos deputados Doutor Jean Freire e deputado Lucas Lasmar. O requerimento está deferido na forma regimental. A presidência irá colocar em votação o parecer salvo propostas de emenda apresentada. Os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Os deputados que rejeitarem vão se manifestar. Está em votação o parecer salvo propostas de emendas apresentadas. O parecer está aprovado registrando o voto contrário dos deputados Dr. Jean Freire e deputado Lucas Lasmar, informando que a deputada Beatriz Cerqueira, como não é membro da comissão, ela não, não vota neste momento. Está aprovado o parecer, salvo propostas de emenda. Com a aprovação do parecer, ficam prejudicadas as propostas de emenda número 11 e 40, nos termos do artigo 284, inciso 1, do regimento interno. A presidência irá submeter à votação a proposta de emenda número 56. Que, recebe, que recebeu opinião favorável do relator. Os deputados e as deputadas que aprovam esta emenda, com opinião favorável do relator, permaneçam como se encontram. E aqueles que desejam rejeitar a proposta de emenda, com opinião favorável do relator, se manifestem. Está em votação a proposta de emenda número 56. Está aprovada por unanimidade. Agora tem que submeter. ele volta lá nossa. Né? parecer para ele ou não? Depois de aprovada essa emenda, ele tem pode que fazer um pode voo, falar é Não. Eu só vou falar de uma. Então pode seguir, né? E a última. A presidência irá submeter à votação as propostas de emenda número 2 a 10, 12 a 39. 41 e 42, 51 e 54, 57 e 59, 62 e 63, todas elas que receberam a opinião contrária do relator. Os deputados e as deputadas que desejam aprovar as propostas de emenda com a opinião contrária do relator, Vão permanecer como se encontram. E os deputados que desejam rejeitar as propostas de emenda com opinião contrária do relator vão se manifestar. Está em votação as propostas de emenda com opinião contrária do relator. Todas as propostas de emenda com opinião contrária do relator foram rejeitadas a presidência irá submeter agora em votação destacada as propostas de emenda com opinião contrária do relator é. pelo regimento interno cada proposta de emenda destacada ela pode ter o encaminhamento por cinco minutos por um dos membros do bloco com opinião contrária ou com opinião, ou com opinião favorável. No caso aqui, nós vamos ter né, cada um ocupando uma, e vocês fazem a divisão, vocês entenderem. Proposta de emenda destacada, emenda número 12. Desse a seguinte redação, parágrafo 1o do artigo 6o. Parágrafo 1 º nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capto serão observados o valor mínimo de 60 reais e o valor máximo de R$ 500,00 por titular. De autoria do deputado Lucas Lasmar. Para encaminhar. Não, não encaminhar. Não, não vai encaminhar? É a então nós vamos. Posso submeter a votação? A presidência irá submeter a votação. A proposta de emenda número 12, destacada. Os deputados que a aprovam, permaneçam como se encontram, os deputados que a rejeitam, se manifestem. Pô, Thiago, um... Proposta de emenda número 12 está rejeitada. Uma... A presidência vai submeter agora a proposta de emenda número 41, desse, destacada. Desse, a seguinte redação, artigo 73-A, de que trata o artigo 16. Artigo 73A. O Conselho de Beneficiários, CBI, é a unidade colegiada consultiva responsável por cooperar com a diretoria executiva do IPSENG na gestão da política de assistência à saúde do IPSENG, composto por cinco servidores públicos estaduais, representantes de cada um dos poderes do Estado, do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, indicados pelas respectivas entidades representativas, exceto do Poder Executivo, que contará. Com nove representantes, de autoria do deputado Celinho Cintrocel. Vai ter encaminhamento? Vou encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar pelo prazo de cinco minutos, o deputado doutor Jean Freire. Senhor presidente, é, primeiro eu quero parabenizar o deputado Celinho, não está aqui presente, mas parabenizar pela emenda. Senhor presidente, é, conselhos, todos os conselhos é, são de fundamental importância. E quando o Conselho ele é mais participativo, que nós temos servidores é, opinando as diretrizes das políticas, dos recursos, isso se faz ainda é, de fundamental importância, mais valoroso. Então, o que o deputado tenta fazer, e aí eu queria que ouvir o contraditório. Né? O que o deputado Lucas tenta fazer, o que o deputado, desculpe, o deputado Lucas, o deputado Celinho tenta fazer é democratizar mais o Conselho. É, olha, nós destacamos, se eu não me engano, seis emendas, cinco emendas. Eu estou aqui encaminhando uma emenda que não é de minha autoria, mas é de autoria... De um deputado do nosso bloco. A primeira emenda que nós votamos foi a emenda de autoria do deputado Arnaldo. Eu quero lhe parabenizar, deputado Arnaldo, e lembrar que nós votamos. Deputado Arnaldo. Deputado Arnaldo, eu quero lhe parabenizar pela emenda, a 56. Eu estou aqui defendendo a 41, né, mas vou citar a 56, porque eu e o deputado Lucas votamos com Vossa Excelência na emenda 56. Então, nós temos cinco destaques, deputado Arnaldo. Eu gostaria muito que Vossa Excelência votasse conosco. Né, seria um gesto. É um gesto de Vossa Excelência que preside essa comissão, né? Pô, já que eles votaram comigo, eu vou votar com eles ni, nessa também. Isso é democratizar o Conselho, fazer um Conselho mais participativo. Então, eu pediria a vossa compreensão e dos colegas deputados é, que nós pudéssemos é, acatar essa emenda do colega deputado Celinho Destrocel. Eu vou usar os cinco minutos para fazer a, a defesa contrária dessa emenda, mas não para fazer a defesa contrária, mas para demonstrar aqui que muitas das vezes, gostaria até da atenção da deputada Beatriz para ver o seguinte: muitas das vezes, o que parece que está acontecendo aqui não é o que está acontecendo. Olha só. A emenda apresentada pelo deputado Celim, com todo o respeito, e que foi dito aqui que democratiza, ela coloca cinco membros. O que está no parecer aqui são dez membros de servidores estaduais. Aí eu vou devolver a pergunta. Vossa Excelência quer que eu vote a emenda com Vossa Excelência? Eu vou votar. Eu vou votar, eu acho que todos vamos votar. Eu quero demonstrar que muitas das coisas que são colocadas aqui e que muitas vezes é aplaudido, daí, não é a realidade. O que a gente tenta fazer aqui é um trabalho de resultado, de seriedade. Eu vou ler o que está no substitutivo que foi lido pelo relator. O CBI será composto de dez servidores públicos estaduais indicados pelas respectivas associações representativas. A emenda que está colocando aqui, que está sendo feita a defesa, falando que vai melhorar democraticamente, reduz para cinco. É isso mesmo que nós vamos fazer. Eu vou votar. Se for para atender Vossa Excelência nesse sentido, eu votarei. Eu estou fazendo esse destaque porque a discussão ela precisa ser um pouco mais falando a realidade do que nós estamos tratando. Há coisas a se avançar? Sim. A oposição fez uma contribuição fantástica aqui, como sempre faz? Sim. Nós temos que avançar mais, mas com todo o respeito, nós também aqui estamos dando a nossa contribuição. O deputado Zé Viola, como relator, dentro do possível. Da medida do possível, do razoável, que estava ao seu alcance, deu a sua contribuição. Nós queremos contribuir mais, porque que é o primeiro passo de avanço o primeiro passo. Eu, eu sem querer criticar qualquer trabalho parlamentar, longe disso, mas muitas das emendas que eu li aqui foram emendas repetitivas emendas que realmente. Usou de um tempo precioso de cada um de todos aqui, inclusive dos que estão presentes aqui, que não os faria necessário. Sem criticar o trabalho necessário, eu ouvi até agora todos aqui com muita paciência, né? Sem criticar o trabalho essencial, necessário, fundamental que é feito aqui. Mas esse é um exemplo claro, um exemplo onde a proposta de emenda defendida ela restringe de 10 participantes para cinco. E a alegação é de que nós vamos ter mais democracia representativa. É Nossa, isso mesmo? É, ódio, é, senhor presidente. É, é essa a situação que eu faço a defesa contrária. Mas, se o entendimento for nesse sentido, nós votaremos. Inclusive, a emenda aqui reduz muito né, a participação, porque coloca aqui membros do Ministério Público, do Tribunal de Contas, e não coloca aqui, de forma clara, a participação das associações representativas. Pelote, senhor presidente. O senhor me permite a fala? Não, porque o senhor já usou da palavra em relação à defesa. Eu vou submeter, a votação, eu vou submeter a votação à votação a proposta de emenda 41 destacada. É os deputados que aprovam a emenda 41 permaneçam como se encontram, os deputados que rejeitam a emenda se manifestem. Está em votação a proposta de emenda 41 destacada. Eu vou votar favorável. Vou votar com o Agora, no próximo, pra... Foi rejeitada a proposta de emenda 41. A presidência vai submeter a proposta de emenda 42, destacada, com opinião contrária do relator. Acrescente-se onde convier. Fica o Instituto de Previdência dos Servidores do Estado de Minas Gerais autorizada a criar uma diretoria de assistência ao beneficiário Cujo diretor indicado a partir de lista quíntupla, encaminhada pelas associações e sindicatos de servidores ao governador para a respectiva escolha. De autoria do deputado Celim do Sintrocel. Para encaminhar, deputado doutor é, Jean Freire. Deputado, na verdade eu quero retirar porque foi indicado o um número errado, pensando que era do deputado Lucas. E não é. Eu vou retirar. Esse Está mesmo. retirada a proposta de emenda número. Retirado o destaque, Retirado o destaque né? Mas nós... Vai, ter que votar. Vai ter que votar. Então vamos votar. Está retirado o destaque. Nós vamos submeter a votação à votação a proposta de emenda número 42. Os deputados que a aprovam permaneçam como se encontram. Os deputados que a rejeitam se manifestem. Está rejeitada a proposta de emenda número 42. A presidência irá colocar. Em votação, submeter a votação de forma destacada a proposta de emenda número 51, desse a seguinte redação aos parágrafos 1º e 3º do artigo 6. Parágrafo 1º. Nas hipóteses das alíneas do inciso 1 do capo serão observados 1. Um, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 180,00 por beneficiário, que receba até R$ 2.000. Dois, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 250,00 por beneficiário, que receba entre R$ 2.001 e, um, e um R$ 5.000. Terceiro, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 500,00 por beneficiário, que receba entre R$ 5.001 e um R$ 10.000. Quarto, o valor mínimo de R$ 60,00 e o valor máximo de R$ 700,00 por beneficiário que receba acima de R$ 10.001,00. Parágrafo terceiro. Será aplicada a alíquota adicional de 1,2% para o titular ou dependente enquadrado na última faixa etária dos planos privados de assistência à saúde definida pela Agência Nacional de Saúde Suplementar, nos termos da Lei Federal número 9656, de 3 de junho de 98, observados os limites máximos por beneficiário previsto no parágrafo primeiro, De autoria do deputado Lucas Lasmar. Só Para encaminhar pelo prazo de cinco minutos. Obrigado, Presidente, pelo espaço para que a gente possa fazer a nossa defesa. Essa emenda é de minha autoria, que eu estou defendendo aqui para que a gente possa implantar a análise de capacidade contributiva. Quem recebe mais deve contribuir mais. Quem recebe menos deve contribuir menos. E eu peço aos pares que a gente possa votar favorável a esse projeto, que a gente entende que essa é uma equidade que nós queremos implantar no projeto. E realmente é, eu acho que é de suma importância e não, há, não trará prejuízos ao projeto, é, eu espero. E caso seja é, rejeitado, vou procurar o presidente do Ipseng para que a gente possa, é, se possível, a construção de um texto que seja é, que interesse a classe dos servidores, a minha autoria do projeto e também ao governo. É, é isso, presidente. A presidência irá submeter ao processo de votação destacada da emenda número 51. 51. Os deputados que a aprovam permaneçam como se encontram e os deputados que a rejeitam se manifestem. Está em votação a emenda 51, destacada. Emenda 51 foi rejeitada. A Presidência vai submeter a proposta de emenda destacada número 54 com o parecer contrário do relator, na hipótese de acrescentes onde convier, na hipótese de ausência ou inexistência de prestador credenciado ou não que ofereça o serviço de urgência e emergência demandado no mesmo município pertencente à área geográfica de abrangência e a área de atuação do produto deverá ser garantido o transporte do beneficiário até o prestador credenciado para o atendimento, assim como seu retorno à localidade de origem. Parágrafo 1º A garantia de transporte prevista estende-se ao acompanhante nos casos de beneficiários menores de 18 anos, maiores de 60 anos, pessoas portadoras de deficiência e pessoas com necessidades especiais, estas mediante declaração médica. Parágrafo 2. Se o beneficiário pagar os custos de transporte na hipótese de não atendimento, o IPSENG deverá reembolsar integralmente o valor pago no prazo de até 30 dias, contados da data da solicitação de reembolso. De autoria do deputado doutor Jean Freire. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar. Bem, primeiro, senhor presidente, eu queria dizer que o que é falado aqui e o que foi falado não é também na íntegra, o que foi proposto pela emenda. Mas eu queria, eu acho que a provocação foi interessantíssima, porque eu quero que agora, nessa minha emenda, né, primeiro nos questionamentos que eu fiz aqui, Vossa Excelência usasse a mesma veemência para dizer se deveria ser um projeto, de, um PL, é, um projeto de lei ordinário, ou se deveria ser um projeto de lei complementar. Com a mesma força de fala. Mas eu vou me deter a minha emenda. E eu queria também ouvir onde eu erro aqui nessa emenda de minha autoria. Nós estamos aqui nessa emenda dizendo, servidores e servidoras, que vocês, ao serem internados no hospital e precisarem de transferência, o Instituto. De vocês, com recursos seus cada vez mais e patronal cada vez menos, sejam obri seja obrigado a fazer a transferência responsável de vocês. Que não jogue isso para o prefeito, que não jogue isso para a prefeita, que não use clientelismo, que sejam um direitos seus. E eu queria com a mesma força ouvir. Vou votar a favor, colegas deputados. Vou votar a favor de vocês. Porque eu queria, eu poderia me deter naquela discussão, mas não vou fazer. Não vou fazer. Eu vou pedir a sensibilidade para votar, votar com, esse, com essa emenda de minha autoria. Vocês estão vendo como é interessante quando a gente escuta o contraditório. Todas as nossas emendas aqui poderiam ser dito isso. Todas as nossas emendas poderia ter dito eu vou votar a favor, vou convencer o meu par a votar a favor, mas não, né? Essa é a importância do contraditório, porque às vezes eu estou errado e não tem problema nenhum falar estou errado, mas é tão bom a gente é... e aí aqui na Assembleia nós vamos aprendendo, mas aprendendo muito como lidar, né, com essas artimanhas, né? de fazer algo para, deixa eu ver o que vai falar e deixa eu ver depois, né, para cair no contraditório, né? Então eu peço aos colegas deputados. E compreendendo que nós podemos depois fazer outra discussão lá na frente, nas comissões de mérito, né, como vai ser esse recurso, como vai arcar, mas assim, no mínimo, ter a sensibilidade de acatar essa emenda. Que ela só diz o seguinte, o IPSENG tem que ter a responsabilidade de fazer uma transferência responsável. É muito fácil virar e falar que tem uma vaga para o paciente aqui em Belo Horizonte. Que muitas vezes nem tem, viu, deputado? Muito fácil. É difícil já conseguir a vaga, mas virar e falar tem, e depois não vou transportar o paciente, é falar, ô, oh, eu só fiz meia parte, tá? Eu só estou encaminhando aqui que eu tenho a vaga para dar para vocês, mas eu sei que vocês não vão conseguir chegar aqui, ou que vocês vão ter que usar recursos seus para chegar aqui, ou que vocês vão ter que entrar na justiça depois para tentar esse recurso, ou que o SUS vai ter que usar o Samu, vai ter que usar o corpo de bombeiros para fazer isso, ou que o prefeito, a prefeita vai fazer isso. Ou seja, está dizendo ao servidor, a servidora, olha, vai atrás de apadrinhados. De apadrinhamento, vai atrás de apadrinhamento político, vai lá pedir o deputado, a deputada, né? quem sabe ele não consegue um avião, quem sabe ele não consegue um transporte. Será que é isso que nós queremos que o nosso povo sempre fique? A mercê de autoridades em algo que pode ser um direito estabelecido? Me diga, não custa nada me dizer, Jean, isso aqui não pode, porque o recurso não vai dar, Jean. Não pode por isso. Vamos discutir, vamos chamar a audiência pública, diga para a gente as claras, como colocou o deputado Lucas aqui, solicitando que o governo venha, é, que o presidente venha falar, eu concordo ou não concordo. Né? O que nós queremos é isso, nós já estamos encaminhando aqui, me parece que essa é a, última, é a última emenda, né, deputado? A última emenda. E nós, dessas emendas aqui em destaque, se eu não estou enganado, foi só uma emenda é, aceita. Emenda por sinal do deputado Arnaldo, por sinal que eu quero parabenizar e agradecer pela emenda. Votei com consciência, sabendo que diminui danos. Tá? Parabéns, deputado. E a mesma coisa eu peço aqui que os colegas votem nessa emenda para que nós possamos diminuir danos. Usar, eu vou usar também do prazo de cinco minutos para fazer também a defesa contrária dessa emenda e com muita tranquilidade. Não com muita tranquilidade. Olha, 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 mas, mas vamos ter uma conversa aqui tranquila. Chega a esta casa um projeto que visa, em tese, né, recuperar a saúde financeira do IPSENG. Com problemas? Vários problemas. Vários problemas. Mas o escopo do projeto é, nós precisamos salvar a saúde financeira do Ipseng ok nós temos que atentar para os problemas do projeto ontem eu conversei com duas servidoras duas senhoras né já aposentadas que me abordaram aqui na saída dessa casa e graças a Deus eu entro e saio pela sua casa com a maior tranquilidade com a tranquilidade das minhas convicções do meu pensamento da defesa que eu faço aqui lendo atentamente tudo que passa por aqui aí veja bem e elas me falaram uma situação que já é do meu conhecimento Lá na cidade de Uberlândia, deputada Bia, pessoa que quer fazer, um servidor que quer fazer hoje um exame, por exemplo, de coração, tem dificuldade, doutor Jean, porque na primeira semana esgota a cota. Isso é uma realidade. Posta, colocada. Nós não estamos negando hora nenhuma isso. Tá faltando cota, tá precisando ampliar serviço. Em alguns lugares não tem serviço de qualidade, em alguns lugares falta clínica, em alguns lugares. Falta o atendimento. Isso nós temos que nos atentar. Eu disse aqui, conversei fora várias vezes, que nós tínhamos pontos cruciais. Pedi à deputada Beatriz, inclusive, não estou aqui fazendo nenhum ônus da questão, só estou relatando, que me encaminhasse pontos principais para que a gente avançasse. Né? E não, não chegou às minhas mãos, não por conta da deputada Beatriz, longe disso, não estou dizendo isso, mas não chegou às minhas mãos. Fizemos um trabalho de tentar amenizar essa situação. Falta ainda, falta, falta a questão do teto, falta a questão da capacidade contributiva, que o governo já está buscando dialogar conosco através do líder, através do relator, que vai para a próxima comissão. Agora, nós vamos votar uma emenda que cria um serviço novo, uma despesa nova para um instituto que está falando que não tem recurso. Essa é a lógica que nós vamos debater aqui? É essa a lógica? É essa a lógica? Não é essa a lógica não. Nós vamos resolver o problema, nós vamos resolver o déficit, nós vamos equalizar isso para ter um bom atendimento. É esse o meu ponto de defesa contrário a esta emenda usando o tempo regimental. A presidência vai colocar em votação, a proposta de emenda número 54, destacada. Os deputados que aprovam a emenda permaneçam como se encontram, os deputados que a rejeitam se manifestem. Está em votação. Proposta de emenda número 54 foi rejeitada. Indago ao relator, deputado Zela Viola, se está de acordo com a alteração aprovada por esta comissão. Senhor presidente, de acordo. Solicito ao relator que elabore a nova redação do parecer. É dada nova redação ao parecer. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.